dia, pessoal. Hoje nós estamos aqui com a Bia e o Arthur do canal Mato no Prato. Isso aí. E eles vão mostrar o mato na casa deles. Exatamente. Nós estamos aqui em São José dos Campos e nós vamos fazer um passeio para mostrar para vocês como dá para ter plantas de comer em casa, que não são aqueles alfaces, cenouras, aquelas coisas que a gente está acostumado, né? Eu queria que vocês se apresentassem, Bia e Arthur, e dissessem pra gente como é que vocês começaram essa história de se interessar por mato de comer. Oi, Chico, obrigada pelo convite, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou a Bia, do Mato no Prato, e essa história de olhar mais carinho para os matos do quintal, para as coisas que nascem sozinhas e que dá pra gente comer, veio de um trabalho de educação ambiental que eu desenvolvia com os meus alunos. Queria falar para eles sobre trocar um pouco a forma de enxergar a natureza, mudar um pouco essa maneira. A gente tem, às vezes, alguns vícios, né? E olha as plantas como invasora, olha as plantas como... daninhas. Às vezes até como sujeira, né? Em alguns lugares, em alguns ambientes. E aí, de repente, a gente descobre que tem tesouros ali, coisas que têm sabor muito especial, muito diferente do que a gente está acostumado com as comidas do supermercado, e mostrar para eles também que dá para extrair muita coisa bacana de textura, de corante, dá para fazer muitas brincadeiras na cozinha. Não é só alimento, né? Não, legal. Não só essa coisa funcional, né, de comer e comer saudável, mas ir por outros caminhos que despertem a curiosidade primeiro da criançada, né, e aí depois a curiosidade de todos foi aumentando, querendo saber mais sobre essas plantas, e aí a gente foi assim ensinando, né? Legal. E você, Arthur? Eu sou o Arthur, também sou parte aqui do Mato no Prato, né? Trabalho junto com a Bia. E nós começamos assim com essa história assim, meio que juntos mesmo, né? A gente se conheceu na faculdade, a gente era da mesma sala, nós dois somos geógrafos, nós dois também... Ah, vocês são geógrafos? Geógrafos. Sim. E ele sempre foi o jardineiro, quem plantava era ele. Eu sempre gostei de planta, né? Apesar de eu ser de São Paulo, os meus pais sempre tiveram roça. Então, eu sempre fui para roças, desde pequenininho, aquela coisa de plantar árvores, sempre tive essa ligação. E aí, quando eu conheci a Bia, a gente acabou unindo aí também esses interesses, né? Então, a gente caminhou para montar hoje aí o Mato no Prato, caminhamos junto. Eu trabalhei muito tempo na área de mapeamento também, como geógrafo. E quando eu voltei quando eu resolvi voltar para fazer o meu mestrado, foi que a gente resolveu aí... Investir mesmo nessa... Levar pro lado mais profissional. Não. Eu pegava as plantas que ele plantava e catava e levava para os meus alunos verem. Ah, na época eu dava aula de geografia, ele trabalhava com mapeamento e eu dando aula. E aí a gente achou que podia extravasar esse conhecimento. E aí ele segue ensinando a plantar e eu sigo ensinando a comer. E a utilizar. E vambora, sim. Legal. Né? Ó, uma das coisas que eu acho mais interessantes é que vocês moram numa cidade de 700 mil habitantes, né? Sim. Vocês estão no meio dessa cidade e vocês têm essas plantas aqui. Vamos começar mostrando elas? Uhum. Isso mesmo que você comentou, Chico. Importante ressaltar que a gente está aqui a meio quarteirão do shopping, né? A um quarteirão da Dutra, né? Então a gente está realmente bem, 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 bem no meio. Na área urbana, né? É. E quando a gente começou a fazer essa busca por um... A gente morava aqui já em São José, mas a gente sentia falta de ter essa casa com quintal. E a gente foi procurando, e a gente não encontrava uma casa que tivesse um quintal que fosse satisfatório pra gente, onde a gente pudesse desenvolver as nossas atividades, ter essas plantas, né? Que fosse acessível, que fosse acessível, e que não fosse muito afastado, né, da cidade também. E quando a gente encerrou a nossa busca por casa, que a gente ia mudar para um apartamento, no mesmo dia a gente falou assim, eu tinha que voltar para trabalhar, a gente falou assim, vamos almoçar no shopping, pra gente só comer rapidinho e ir embora. E a gente parou na frente... A coincidência calhou aí. A gente parou na frente dessa casa aqui, eles estavam colocando a placa de aluga. Não acredito. Eles estavam colocando a placa de aluga. Aí a gente entrou, eu lembro certinho quando a gente saiu, que a Bia falou assim, tá com cheiro de que a gente achou a nossa casa. E era tudo seco, assim, o quintal, sabe? Mas tinha o quintal. Né? Mas tinha. É. Então, o que era interessante pra gente era que tivesse a terra, né? E o ipê também aqui, né? Que o Chico comentou. É verdade. Tinha algumas plantas, sim. Uh-huh. O ipê que tava inteiro, não tinha quebrado ainda. Não tava inteiro. É. Tava inteirinho ainda esse ipê. Ele era maravilhoso, quebrou fazia numa chuva. É amarelo? Amarelo. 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 Vamos começar por ele, então? Vamos. O que, que Vamos. Se come do ipê, gente? As flores. As flores. Isso. E de todas as cores, do ipê amarelo de também. Todos eles. Dos coloridos, né? Uh-huh. Branco, roxo, rosa. Uh-huh. Todas as flores são comestíveis.
E assim, tem alguma propriedade? Você sabe da propriedade? Não, é Puxa, só. Chico, eu não me atenho muito às propriedades das flores. As flores não são partes tão interessantes do ponto de vista nutritivo. Elas têm mais o apelo da coloração, da estética, nos pratos, que a Legal. planta geralmente não conduz tanto ela não gasta tanto da energia dela para mandar nutrientes para as flores, porque elas Então são tem iscas, menos. né? Então geralmente vai para o fruto, para a semente, Sei, e tá. aí é que está o maior potencial das plantas. Gostei da sua explicação. Que bom, porque é verdade, né? A gente É. e tem sim nutrientes nas flores, mas não. A gente tem que entender que é um condutor, que é um ponto para a planta se perpetuar ali, né? Em Então, quantidade se... muito menor do que nas folhas e muito tubérculos menor. e Isso, legal. nas sementes geralmente é onde se concentra a maior energia, né? E a maior quantidade Certo. de Acho nutrientes. uma coisa legal também que você sempre comenta, Bia, da questão das flores, é que muita gente pergunta pra gente, ah, mas é seguro comer flor? A questão da sujeira, né? Da poluição mesmo dos Boa carros, né? questão. E o que acontece, principalmente em relação às flores? Eu acho que a gente deve abordar isso um pouco mais, mas as flores a gente tem que É. pensar que elas são muito Efêmeras. efêmeras, muito É. rápidas. Então, quanto tempo aquela flor ficou ali realmente exposta A numa poluição. no, na, a poluição, né? A flor fica ali no máximo 2, 3 dias ela tá ali. Então, será É que do IP essa. principalmente, Do né? IP Rapidinho. principalmente, Muito rápido, né? é. Então, será que essa flor, por ela estar numa área movimentada, ela tem mesmo uma quantidade significativa, né? A gente tem estudos aí que demonstram que barreiras de até 10 metros podem reduzir em 90% esse contato, né? Essa exposição a esse tipo de Barreiras de 10 poluição. metros seriam o quê? Muros Pode ser ou muro, pode ser outras cerca-viva? plantas, qualquer coisa que tiver mais do que 10 metros, você reduz em até 90% o que tiver dentro do seu quintal de estar exposto a esse tipo de contaminante. Próxima. Aqui a gente tem também, são umas mudas que a gente comentou, né, Chico? Não vou dar o spoiler aí, mas é de uma ação que a gente vai fazer nacionalmente. Então aqui a gente tem algumas plantas aqui. Essa daqui é um tipo de manjericão que é nativo da Mata Atlântica, né? A gente chama de manjericão anis. O Chico falou, conhece como alfavaca anis. É uma planta muito aromática, nativa nossa aqui. Tem um cheiro de anis maravilhoso. Aqui a gente tem também a penicilina, que é uma planta que é usada majoritariamente como remédio, né? Mas ela tá Medicina popular, né? medicina popular, mas ela também pode ser consumida, Ah, assim, pode? pode colocar na salada assim uma folhinha ou outra. Não pode comer uma salada só dela, né? Mas colocar uma folhinha dela ou outra pode colocar assim na salada. Essa daqui é a vinagreira roxa. Vinagreira roxa. Vinagreira roxa, essa é muito Come-se tudo gostosa, dela. come-se tudo dela, É. né? Ela é um tipo Hibisco. de hibisco, então é integralmente comestível. Aqui a gente tem o cosmos, que é essa florzinha aqui amarela, Isso, que é. também é comestível, as folhas são comestíveis. As folhas não, Não, as flores, perdão, é as flores. verdade, Chico, É. verdade, obrigado. Aqui a gente tem o hortelã, um tipo diferente de hortelã, né? O hortelã do norte, ele também tem diversos nomes aí. Aqui, No Rio de Janeiro, a turma chama de hortelã-pimenta, isso aí. hortelã-pimenta, hortelã-gorda, Hortelã, graúda, hortelã gorda. graúda. Aqui é uma mudinha de feijão borboleta. A gente tem as flores ali. Depois eu mostro também. Você tem flor? Tem flor seca. Ela não está em flor agora, Uma mas a flor sequinha azulada, tem. né? Isso, é uma florzinha azulada. E ela é muito usada para corante, né? Para pigmento azul. E ela tem aquela característica também de ser indicador de ácido base. Então quando você coloca alguma Solo? substância, não, do líquido mesmo, né? Você faz o chá com ela e você coloca alguma substância ácida, limão ou vinagre, ele muda de cor, né? Olha que Automaticamente de interessante. azul ele vai para um lilás, um roxo bem bonito. E ela também tem sido muito procurada para fazer pastagem para gado. Diz que tem uma Ah, é? grande quantidade de proteína Ixi, então eu tenho que plantar a minha nas longe da folhas, seca. longe da seca. Ixi, bem que a minha E intuição falou, viu? é verdade. E ela também tem que ser, ela pode ser usada também como componente de adubos, Sei, adubo nitrogenar. verde. Isso, ela fixa nitrogênio. Ela é uma leguminosa, ela fixa nitrogênio Que também. legal. Aqui a gente tem uma outra também que é muito legal, que a gente sempre gosta de falar sobre ela, e que deve ter em alguns outros estágios aí, mas é a Maria Gorda, Maria a Gorda. Major Gomes, né? Que é essa daqui. É. Aqui a gente não tem as florzinhas dela aberta, deve abrir a qualquer momento. Pode ser que tenha alguma no quintal aí com a flor aberta, né? E ela tem essas florzinhas rosas, o pessoal também chama ela de pulguinha, por conta dessas pequenas sementes aqui Que dá para que comer tem, também. que também dá para comer, né? As sementes dela são comestíveis, as flores são comestíveis, o caule é comestível, a raiz é comestível com parcimônia, as folhas são comestíveis, e ela tem uma característica muito interessante que é a quantidade de proteína que ela tem.
né? Ela tem uma grande quantidade de proteína, alguns estudos aí falam em 20, 20 e poucos por cento de matéria de nas proteína folhas. Em matéria seca, né? Ah. E ela tem essas pequenas sementes aqui que você pode usar ela para panificação. A casca dela também tem muita fibra, então é muito interessante para usar também. Legal. E as sementes dela também você pode colocar elas imersas em água e usar a goma que ela forma, assim como a chia, assim como a linhaça, ela forma uma goma, né, em volta dessas sementes, você pode usar para fazer empanado vegano. Então você pega essas sementes aqui, deixa de molinho na água, hidrata elas e depois você passa aquela baba, aquela gosma no que você quer empanar para fazer vegano aí. Né? O que mais, Chico, que a gente tem aqui? Aqui embaixo essas não são comestíveis, tá, essas gente? Não, a gente, né, planta também as convencionais. Aqui o Chico já comentou da Bertalha Coração? Não, ainda não. Vamos essa falar. Daqui é uma outra que está subindo aqui, que é a Bertalha Coração, né? Aqui estão as folhas dela, as folhas estão bem bonitinhas aqui. Essa daqui é um tipo de Bertalha que ela é aérea, né? Assim como o caramuela, ela também cresce nos entrenós, sai uma batatinha, a gente vai mostrar ali. E as folhas dela também são comestíveis. As folhas dela lembram um pouco mais a outra Bertalha, mas o gosto lembra um pouco também espinafre, alguma coisa desse tipo, assim. Ela é bem gosmenta, bem gelatinosa, faz muito bem pro intestino. E ela dá flores também? Dá flores, dá um cacho de flor também que é comestível, é um cacho compridinho assim, cheio de florzinha branca, lindo. E depois dá a batatinha dessa flor. E depois ela dá a batatinha dessa flor que tá aqui. Na verdade não é no mesmo lugar, ela sempre fica com a batata. Ah, não é da flor que vem a batata? Não, aqui a gente tem algumas lá em cima, Chico, se conseguir mostrar, tem umas maiores, ó. Acho que vai dar. E dá pra ver o pendãozinho das flores também ali pra cima. Dá pra ver? Eu vou procurar depois ver se acho a imagem na internet. Querida. Essa batatinha aqui, ela já tá meio seca, né? Que a gente não colheu ela na época, que ela tava mais cheia mesmo, mas ela fica bem gordinha. Essa batatinha aqui, só você cozinhar um pouquinho ela com água e sal, 2-3 minutinhos, pode comer ela inteira, assim, desse jeito mesmo, tá? É uma precisa delícia cozinhar, também. Então. Precisa cozinhar. Interessante cozinhar, porque ela é dura, ela não tem um gosto muito legal. Tem essa aqui que eu esqueço o nome... Essa é um tipo de ripsalis, um tipo de erva, de passarinho. A gente não sabe muito bem a identificação correta dela, tá? Mas essas bolinhas aqui são comestíveis. As branquinhas. As branquinhas, né? Quando ela fica bem gelatinosinha, ela é comestível. Aquelas que tem a bolinha rosa também são comestíveis, tá? Agora esse caule verde aí não. Não, né? Esse caule verde não. Esse caule verde não. Mais alguma coisa por aqui, por escondida? Aqui não. Por aqui não, né? Não. Aqui a gente tem um tipo de um caraduar, né, que está crescendo por aqui, que está indo. Aqui a gente tem um tipo de calanchoe também, tem alguns lugares que dizem que esse calanchoe é comestível, a gente ainda não tem essa informação tão certa, mas existem algumas referências acerca disso, a gente não recomenda, né. Aqui é um outro tipo de ripsalis também, que estava ali, igual que estava ali. Esse vaso aqui foi o nosso buquê de casamento, né, ele era um buquê de suculentas, a gente plantou ele nesse vaso, ele está aqui ainda. Aqui a gente tem uma piperácea, que foi aquilo que eu estava comentando, Chico. Ela ficou muito tempo dentro de casa, então ela ficou com esse aspecto aqui um pouco prejudicado. Mas a gente tem uma outra aqui que está bem bonitinha. Mais bonitinha, né? Essa daqui, é a mesma espécie, né? É um tipo de piperácea também. Algumas pessoas dizem que é comestível também. Não tenho nenhuma literatura muito especializada, mas pessoas que... grandes conhecedoras aí, botânicos, que dizem que ela é comestível também. Ela tem um gostinho um pouco de... pimenta do reino. É um gostinho assim que lembra. Então vamos falar, piperácea é daquelas da pariparoba, capeba, isso, né? Isso, isso. Pimenta de macaco. Isso. É. Então assim, tem algumas pessoas que dizem, assim, eu particularmente não tenho nenhuma reação com ela, nada de... Mas nenhuma pinicância, tem nada. Que são sensíveis. Tem algumas pessoas que podem ser sensíveis e a gente não tem tanto estudo assim. A gente tem uma outra referência só falando que ela é comestível, né? Ô Arthur, ó, tem um intruso aqui no meio da piperácea aí. Entendeu? Trevinho. O trevinho. Aqui o trevinho, aí né? Também, aí esse trevinho também. Esse é comestível, né? É. A gente tem alguns outros lugares aí, uns. Isso tem na casa de mais bonitinho, jardim, né? É a famosa azedinha, né? É. Ela tem essa... as folhas são comestíveis, o caule, na raiz ela tem uma batatinha também que é comestível, que pode ser feito conserva. É muito gostoso, é uma das toda favoritas da minha sabe, filha. Né? Essa é uma das favoritas da minha filha. As crianças todas conhecem. Todas conhecem. E aqui a gente começa por aqui, né, Chico? A gente já mostrou aqui a Beldroega, né? Vamos mostrar a Beldroega. Aqui é a Beldroega.
Esse é um dos tipos, tá, pessoal, de beldroega. Lembrando que a beldroega, as flores de todas as cores são comestíveis. As flores também. As flores também. O que a gente precisa avaliar, analisar sempre, é o formato da folha. Falou azedinha? Olha lá. Opa! Apareceu. Falou azedinha lá. Apareceu a comedora de azedinha. Então sempre prestar atenção aqui no formato das folhas. As de folha cilíndrica não são a que são comestíveis, que o pessoal fala às vezes 11 horas ou até beldroega. Então elas não são comestíveis. Então essa não é 11 horas? Essa é ela também é chamada de 11 horas, né? É. Ela é um tipo de beldroega também, mas a de folha cilíndrica também é parecida, mas não é a comestível. Uhum. Essa questão dos nomes populares é complicado mesmo. Essas são as portulacas. As portulacas são as comestíveis. A oleracea, a umbratícola e aí a grande folha geralmente tem a folha cilíndrica. Sei. Que não se come. Que não se come. Isso. Legal. Aí aqui a gente tem um outro tipo de trapoeraba também, ó. Vamos. Uma trapoeraba menor, anã, né, digamos assim, mas que também é comestível também. Uhum. Tá? As folhas, o caule, tudo é comestível. As flores também. As flores também. Uhum. As flores também. Esse daqui é um pé que eu que plantei. Esse daqui que é cereja do Rio Grande. Ah, já sei qual é. Esse daqui eu plantei tem mais ou menos um ano. Começou aí agora a se desenvolver. O pessoal fala do Rio Grande. Será que é do Rio Grande mesmo? Nativa? Ela é lá? Nativa da Mata Atlântica, né, Bia? Mas ela é mais de clima frio. Então talvez por isso o pessoal Rio Grande. Aqui a gente tem os brotinhos da árvore ali da frente nascendo. Aqui a gente tem também o saião, que é um tipo de calanchoe, né? O pessoal fala também. Existem também algumas restrições. As pessoas falam que ele é muito difícil de identificar. Os calanchoes têm muitas espécies. Então é difícil de identificar. É uma planta que realmente você precisa ter certeza para você comer ela. Essa daqui a gente sabe que é nossa, é comestível. A gente trouxe de fontes aí confiáveis. Ela tem as folhas comestíveis, pode ser comida crua, pode bater no suco verde. Ah, pode comer crua. Pode comer crua sim. Então você vê como ela nasce aqui, né? A característica dela interessante é esse formato aqui que o pessoal, a inflorescência dela que o pessoal às vezes chama de sininho, né? É que aqui ela tombou, mas ela sai um cacho, ela solta um pendão com um cacho de flores, né? E então ela é um dos jeitos de se identificar através da flor, que o pessoal chama ela de sininho. Mas com a flor a gente consegue chegar realmente na identificação mais precisa da espécie. Eu gosto dessa planta que ela é muito rústica e com uma folha que cai no chão, já nasce ali da... Em cada dobrinha aqui dessa, né, da folha aqui, já nasce um filho, né? E é muito interessante esses filhos, digamos, dela. É a mesma que tem ali no cacto, mas os filhos eles são balanceados, né? Se você pegar um filho assim dessa planta, um broto desse que nasce na folha e jogar... Ele sempre vai cair com a parte de baixo, igual o pãozinho com manteiga, que sempre cai com a manteiga para baixo. Ah. Então esse filho, se você soltar ele aqui, ele vai cair com a parte que enraiza para baixo. Ele nunca cai de ponta cabeça. Uau! Ele é balanceado mesmo, é muito interessante. A gente que é a evolução, né? Que é a evolução. Aqui a gente tem uma planta também que é tida como daninha, como intrusa, né? E muita gente às vezes não conhece, mas também pode ser usado como um santo remédio, que é o quebra-pedra. Né, o pessoal chama de quebra-pedra, é muito utilizada para problema renal, para questão do rim, mas o nome dela mesmo não provém dessa característica, né, dessa... É porque ela nasce entre as pedras. É porque ela nasce entre as pedras e a raiz dela separa as pedras, né, quebra as pedras, é uma raiz muito profunda. Aqui nós temos um tipo de araruta. Na verdade, essa é araruta? Essa é um tipo de araruta, ela dá essa florzinha aqui, ó. Nossa, que linda! Esse é um tipo de araruta, essa daqui é a araruta... Ovo de pata, é a Mirosma canifolia o nome dela. Então ela não é, né, da mesma família da araruta. A gente chama popularmente assim de araruta, porque né, araruta, ovo de folha, pata. Né? É, mas a gente já entrou numa discussão, aliás, a gente descobriu que ela não é uma da família da araruta de verdade, conversando com uma pessoa que estuda essas plantas, e aí a gente descobriu que é essa, Mirosma canifolia, mas que é comestível ovo de alguma pata. Coisa dela? Ela sim, ela tem uma batatinha tipo parecida com uma cebola, redondinha, por isso que chama ovo de pata. A gente ganhou essa muda da Cristina, né? Da Cristina Castro, lá da Apta de Pinda. Ela estuda punk e presenteou a gente com umas batatinhas dessa aí, desse tipo de araruta. E ela é bonita, né? Como folhagem, né? Ela é bonita. Essa daqui é uma dos que a gente teve numa palestra do Knupp há uns 3 anos atrás, no Sesc Pompeia. E ele estava relacionando as plantas que vão sair nos próximos livros, que são punk, né, são conhecidas e que
vão sair com certeza nos próximos livros. Porque não tinha no primeiro dele. Porque não tinha no primeiro, e essa daqui é uma delas. É uma que tem muito potencial, a fécula dela é muito fininha para fazer biscoito. Mas é uma batata grande? Não, ela dá uma batatinha mais ou menos assim. Ah, é razoável. E aí você precisa moer ela, ralar, deixar decantar, fazer aquele processo para tirar... Tem que fazer o processo. Tem, para tirar a fécula dela, mas é uma fécula muito fina. Então o biscoito fica com um acabamento muito bonito. Você tá no meio de uma aí que parece o alfavacão, né? Pois é. Olha o tamanho. Como é que você chama isso aí? Esse daqui é o manjericão zátar, né? Ele também é um tipo de alfavaca, mas ele tem outra origem. Ele tem um cheiro que lembra um pouco aquele tempero zátar. Lembra? Da culinária árabe, né? Então, para quem não conhece zátar, caldo maje. Lembra de caldo maje? Tipo caldo isso. Caldo quinor. Caldo quinor, é, né? É, esse tempero pronto. É. Só lembra. Só lembra. O zátar, ele é uma mistura de várias coisas e dentre elas tem o sumac, né? Que lembra um pouco esse cheiro assim, que lembra bastante também o caldo quinoa. Essa muda veio pra cá pequenininha, ó. Vocês podem ver que hoje em dia a gente não dá conta de consumir ela. Ah, ela adorou problema. Vocês esse podem dar uns pedacinhos pra eu levar pra plantar pode em casa. Pode levar, Chico. Porque ela vai pegar de galho, né? Vai pegar de galho, Estaca. Pega de semente. Aqui também tá cheio de semente. Que legal. E essa daqui a gente faz, né? A gente tem a venda na nossa loja. Tanto o azeite quanto o vinagre aromatizado com ela. Vocês têm loja? A gente tem uma loja virtual, sim. Na www.matonoprato.com.br. Que vende lá? A gente tem muda, tem semente, temos produtos à base de punk, umbigo de bananeira, azeites aromatizados, vinagre. Mas vocês mandam pelo correio tudo? Mandamos pro correio pro Brasil inteiro, pro então mundo inteiro. Então se prepare porque o pessoal vai pedir, viu, pode cara? Pedir que a gente tem. A gente tem e a gente manda. Se o correio chegar, a gente chega também. Tá bom. Isso aqui é uma pitangueira? Essa é uma jabuticabeira. Ah, jabuticabeira? Essa é uma das poucas coisas que já estavam aqui na casa quando a gente chegou. Né? Essa foi uma das plantas que a gente manteve, né? Aqui. Depois eu vou arrumar umas fotos pra você, Chico, de como era antes, né? E é incrível o desenvolvimento dessa jabuticabeira aqui em 2-3 anos. Porque a gente refez toda a cobertura do solo e deixamos ela mais à vontade, bastante água. Então ela foi muito pra frente. Aqui a gente tem 2 testes de jabuticaba. Tá vendo? Tá cheio de jabuticaba sequinha. Uh-huh, e tem também, já tá dando de novo. Uh-huh. Ela deu o ano inteiro, ela não parou de dar. Como a rega foi constante, ela deu jabuticaba o ano inteiro. Você acha que essa coisa de dar o ano inteiro é da variedade ou é do trato? Eu acho que é do... Particularmente, assim, o que a gente sempre escuta é da água. O manejo dela. Da água. Muita água. Jabuticaba é uma planta de água. E eu já fui também numa roça que o pessoal falava, né? Uma roça que fica aqui pertinho em... Não é uma roça, né? É uma casa no meio da cidade que fica ali na beira do Paraíba, em Jacareí. Eu acho que o nome é Casarão. É uma casa de eventos que tem lá. E eles têm umas jabuticabas muito grandes lá. E o senhorzinho que toma conta me falou isso. Dá o ano inteiro. Ele deixa uma mangueira pingando o ano inteiro lá. É um lugar que eu realmente vi isso acontecendo. Mas eu já ouvi em outras roças também. Se você deixar pingando água o ano inteiro nela, ela dá o ano inteiro. E também na Vale do Paraíba deve ter uma água que... Que o tempo todo lá, né? Com ela, com certeza. No subsolo. Ali atrás você tem uma que é bem conhecida, que está bem na moda, né? Essa daqui, né? Insulina vegetal, né? Insulina vegetal. Cissus verticillata, eu acho que é o nome dela, né? Come muito... isso aí também? Ela pode ser comida as folhas com parcimônia, o mesmo caso que a gente comentou assim da penicilina, né? Não tem nenhuma... Não, mas a frutinha que eu fiquei interessado. A frutinha, pra mim... A criança gosta mais da frutinha, pois né? Pois é, mas pra mim ela pinica um pouco. Eu não tenho certeza, Chico, pra te falar 100% da comestibilidade dela. Eu sei que ela é muito usada pra chá. Pra diminuir a insulina do sangue. Isso, a glicemia, né? Glicemia, aliás. A glicemia. Falei errado. Isso mesmo. Então ela que diminui é muito usada pra isso. O chá também é muito usado. As folhas podem ser comidas com bastante parcimônia. Mas eu preciso verificar essa questão. A gente verifica e coloca aí a resposta no Arthur, vídeo. Você é daqueles igual eu que você vai botando na boca tudo pra saber? Vou. Eu vou colocando também. Tem que experimentar, né, bicho? Tem que experimentar. Com parcimônia, né? Com parcimônia, põe na pontinha da língua. Se der alguma reação, se já sentir alguma penicância. Eu peguei esses dias, até por isso que eu tô falando. Porque essa aqui eu peguei um e passei na ponta da língua esses dias. A sensação não foi muito legal. Então eu já parei, mas estou vivão aqui. Estou 100%. É isso que eu falo para as pessoas. Estou vivo. Estou vivo. Aqui a gente tem uma outra jabuticaba. Essa jabuticaba aqui... Ela tem a folha diferente. Ela né? tem a folha diferente. Essa jabuticaba aqui eu ganhei no meu primeiro ano de faculdade, em 2007. Eu ganhei essa jabuticabeira. Ela era desse tamanho, assim. Eu ganhei, foi um amigo meu que me deu em Alfenas. Quando eu fui fazer a faculdade lá, um amigo meu me deu o Lincoln. Ela era desse tamaninho, e aí eu sempre mantive ela em vaso, né? Eu não faço um bonsai, porque eu não faço nenhuma poda nela e tal, mas eu sempre mantive ela em vaso, pra ela engrossar.
Então hoje ela está aqui, ela sempre me acompanhou. Todos agora, os lugares que eu vou, eu levo ela. Deixa eu fazer um comentário. Essa casa é alugada, uhum, e você plantou uma árvore que vai ficar aqui. Isso. Parabéns. Isso. Só esse foi o meu comentário. Com certeza, né, Chico? Tem que me interessa ser, se a gente vai ficar ou não. É verdade, é verdade. Depois, se quem não quiser, depois se vira com a própria consciência de ter exatamente, cortado uma árvore. Exatamente. É. Né? Aqui a gente tem também uma outra planta que é muito comum. Ixória. Ixória. Essa é uma planta que ela é muito comum, né, na ornamentação, e todas as cores dela são comestíveis às flores, né? De todas as cores são comestíveis. Que você legal! Pode comer. Ela não tem muito gosto, na realidade ela é meio dura, né? Até ela não tem nenhuma característica assim que destaque ela. Mas o que acontece? É bonita, né? Bonita. É. Bonita e ela é forte, né? Ela é dura. Então, ela vai ficar na salada ali, você pode fazer a salada 3 horas antes. Isso, que ela fica tranquila na salada. E também a questão da higienização, né, Chico? Que também em alguns lugares é complicado, igual em restaurante, em unidades de alimentação nutricional, ones, né, de grande porte, a questão da sanitização é importante. E por ela ser dura, ela é boa por causa disso. Você consegue sanitizar ela e ela continua na mesma estraga, flor. Né? Não, ela não estraga murcha tão facilmente, não murcha. Legal. Né? Aqui, vamos prosseguindo. Eu acho que, ó, tem o sabugueiro. Aqui a gente tem o sabugueiro, o pé de sabugueiro, né? Ah. É muito grande. Aqui também a gente tem o pé de sabugueiro, que é esse aqui. Deixa eu ver se eu acho um buquê fácil. O sabugueiro aqui. Dá pra gente usar as flores, né? Aqui, as flores dele são comestíveis, né? E são bem cheirosas, né? São bem cheirosas, né? Ele tem o cheiro que lembra o mel de jataí. Na verdade, o mel de jataí lembra o cheiro do sabugueiro, né? É mais isso, né? E as flores são comestíveis, né? Pra fazer chá, o pessoal usa muito pra tratar sarampo, faz o xarope também. A gente tem receita no nosso feed aí do xarope dela também. É uma flor muito aromática e muito consumida na Europa. Aqui no Brasil a gente não tem costume, mas na Europa ela é vendida no mesmo formato que a groselha. Então vende-se lá xarope de salgueiro, tem o nome de elderflower, né? Ah. Eles chamam. E ela é comercializada em forma de xarope, para drink, ela é muito consumida no exterior. Aqui no Brasil o costume maior é para sarampo mesmo. Esse tipo de... eu nunca vi falar de consumir aqui no Brasil, não. É verdade. Essa aqui é a penicilina difícil que a gente já viu, é? Essa é a penicilina que a gente já viu. Aqui a gente tem uma roseira, tá sem rosas agora, mas as rosas também são comestíveis, né? Ah, é, as flores das rosas das são rosas, de todas as cores. Essa é uma das plantas que estavam aqui também. Roseira. A roseira. Na frente de casa a gente manteve a jabuticabeira, a ixória e a roseira. A roseira. E essa hortênsia aqui. Eu preciso checar também, a Bia deve saber se a flor da hortênsia é comestível. Eu nunca ouvi falar. Eu nunca ouvi falar, mas a Bia checa pra gente. Se bem que aqui hoje eu já aprendi um monte, né, com vocês, de coisas que dá pra comer. E trouxe um monte também, né, Chico, eu que trouxe? A gente já conhece, a gente vai aprendendo também. Só se for no canal, né? E aqui a gente tem pé de ipê, né, crescendo. Vocês vão tirando as mudas, né? A gente vai tirando as mudas e coloca em saquinho. Então aqui ali tem uma. Aquela lá é a caninha do brejo ali atrás. Caninha do brejo, essa daqui, né, a Costus, né? Ela tem as folhas comestíveis, as flores também são comestíveis, né? Ela dá um botão grande, saem umas flores, são comestíveis cruas na salada. Agora vocês tomem cuidado que tem uma bem parecida com ela, que dá uma flor azul, que não é a caninha do brejo. Eu acho que eu sei qual que é. Essa não é comestível, essa azul. Aqui é o nosso pé, né, de cistos aqui. Agora que eu tô vendo que ele tá bem danificado. Pé do quê? O pé de insulina vegetal, né? Então ela já tá sobrevivendo, mas não tá mais sobrevivendo por esse caule. Ela tá sobrevivendo pelas outras raízes. Tem uma filhinha te chamando ali, pai. Oi, filha! Vem cá, vamos lá então. Vamos lá, vamos socorrer a filha. Oi? Quer falar com o pai? Diga! Fala. Você quer ver a minha Electrolux? Hora de se trocar e cantar? Eu quero sim. Vem cá ver, tá no meu quarto. Pera aí que agora eu tô terminando de mostrar as plantas aqui pro Chico. Não, mas pode trocar, a mãe começa a falar agora. Você quer trocar, Bia? Não, eu tô tranquilo. O Arthur quase nunca... Nunca fala? Fala, eu tô achando maravilhoso. Ele super apresenta e ele sabe tudo aqui, mais do que eu. Então, linda, empresta o pai um pouquinho, daqui a pouco eu devolvo ele pra você, tá bom? Pra você mostrar a sua o quê? Electrolux? É isso? Electrolux, hora de se trocar e cantar. Legal. Amor, mas aí eu vou querer ver também. Amor, você sabe que ela come plantinha? Ela come? Ela come. Ela veio correndo porque ela ouviu falar da plantinha que ela mais gosta. Foi? Qual que é a plantinha que você mais gosta? Mostra pra nós. Azedinha. Azedinha. Quando você escutou a gente falar da azedinha. No nosso quintal. Por aqui tem alguma pra você mostrar no vídeo? Mas lá no fundo tem, aqui já tá tudo mordido.
mordido, ó. Ela não vai querer comer mordido já, né? Tem uma pequenininha aqui, ó. Eu vou pegar pra você, ó. Ai, que linda. Ela é azedinha. É gostosa? Delícia! Eu também acho que é uma delícia. Fala pra ele como é que é seu nome. Pronto, falou o nome. Virou. Já falou muito. Fugiu. E a vergonha. Ó, Chico, o negócio que eu tava comentando dos filhos, né? Daquelas plantas, ó. É. Que elas são balanceadas, né? Ó. Ó. Eu vou, tá vendo como é que ele cai sempre com essa partezinha aqui pra baixo, ó? Ó, eu vou jogar ele pra cima, ó. Ele cai com a parte que tem que cair, né? Ele cai com a parte que tem que cair pra baixo, ó. Ele nunca cai ao contrário, igual o pãozinho com manteiga. Ele sempre cai com a parte que tem que raizar pra baixo. Vamos voltar ali, acho então. Na próxima encarnação eu quero nascer planta. Que já é, sabe, né? Tudo. Pra não ter esse tipo de problema, né? Ficar decidindo como que eu tenho que cair. Aqui então, passando pelo manjericão zátara, aqui a gente tem um canteiro de beldroega também. Nossa, mas olha que interessante, na sombra. Na isso? Sombra. Na sombra. Aqui é um lugar que bate muita radiação solar, mas elas estão na sombra. É. Essa tá aqui. Isso é o quê? Isso é Ora pro Nobis? Esse daqui é o Ora pro Nobis. Ele tá nossa, crescendo aqui, ele tá gente. Passando, tá levantando o telhado lá nosso. Tem foto também, depois eu vou passar pra você ver. Cara, olha o tamanho dos espinhos. Gente, que isso daqui barato. É uma muda de Ora pro Nobis que tem 6 meses essa muda. Seis eu plantei meses ela com já um metro, tá assim. Ela já tá desse jeito aqui. Que maravilha. Cresceu tudo. Agora, Ora pro Nobis come-se os frutos também, né? Come-se os frutos, come-se as folhas, come-se as flores. Os caules, quando eles estão novinhos assim, ó, que não tem ainda espinho, ó, tá vendo? Dá pra comer também. Dá pra comer, você pode comer ele assim, ó. Nhoque, nhoque, nhoque. É o aspargo que a gente fala. Tem que observar se não nasceram os espinhos ainda. Mas essa parte mais novinha aqui... É, se nasceram, sua língua vai avisar logo. Vai né? avisar rapidinho pra você. Ó, oh, uma piper essa? Isso, essa é a pariparoba, né? Que a gente comentou. Porque, mas tem vários tipos de pariparoba? Tem vários tipos, tem vários tipos. É. Tem vários tipos. Eu não sei o nome direitinho. Aqui tem um pouquinho de pulgão nela, agora que eu vi. É por causa da sombra tá aqui, será? É, acho que é por causa da sombra. E ela tá começando a fazer os pipers, né? Que a gente chama esse dedinho aqui, uhum. Que é o que morcego gosta. As folhas dela também são comestíveis, tem alguma propriedade medicinal. Falar em morcego hoje, ele é perigoso. É verdade. O povo não gosta. Não gosta muito, não. É. E essa daqui, você pode fazer ela branqueado também, naquele esquema, ferve e joga água gelada só pra ela ficar molinha. O pessoal faz charuto, geralmente, com ela. Enroladinho, trouxinha... Das folhas mais novas de preferência. Das folhas mais novas de preferência. É. Exatamente. Quanto... São mais moles. Menos fibrosas. Menos né? fibrosas. Gente, quanta coisa aqui. Aqui, hein? Ela tá crescendo tudo por aqui. Ela demorou pra crescer, mas agora ela. Achou o caminho. Achou o caminho. Aqui a gente tinha outro tipo, né? A gente ainda tem. Eu achei que não tinha levado. A Ora pro Nobis que dá uma árvore. Isso, mesmo, né? Ora pro Nobis de árvore, né? É a rosa. Essa a gente prefere não manter muito aqui, porque o espinho dela é muito cruel. É verdade. Então essa muda eu já tô pra levar ela pra outro lugar. É bom fazer cerca viva no lugar que você nunca mais vai ter que mexer, né? Nunca mais vai ter que mexer mesmo. Se tiver que mexer, olha os espinhos dela aqui no caule. É, terrível. Essa não é da rosa, essa é da branca. Que massa. Essa daqui eu não sei o que que é, mas parece ser um pé de jambo. Vamos deixar aí depois a gente descobre. É, parece jambo, é. Aqui a gente tem mais Maria Gorda, né? Major Gomes. Aqui, isso aqui é aquela que você falou que é... Essa é aquela chapéu de sol. Chapéu que tem aqui de na sol. Frente. É um tipo de chapéu de sol fêmea ou macho. É. A gente ainda não identificou ela completamente, mas ela... Que dá aquela amêndoa assim, né? Uma coisa meio assim, é isso? Isso, essa não dá essa amêndoa, né? Por isso que ela é o macho ou a fêmea. É, a gente acha, né, que tem essa distinção. Na verdade, isso quem contou foi... Na verdade, quem comentou isso com a gente foi o meu sogro. A gente, sabedoria da roça, a gente mantém, né, Chico? É. A gente acredita e eu acho que é isso mesmo. A gente não tem tanta certeza cientificamente, mas eu acho que ela é dessa mesma espécie. Mas aquela amêndoa do chapéu de sol é comestível desde que você quebra ele isso, dentro. Isso, é a amêndoa, a parte de dentro dela. É muito gostosa, você tem que quebrar aquilo, é bem come difícil crua de quebrar. Mesmo? Pode comer crua, pode comer torradinha também, mesma coisa. Que legal, ela torradinha cara. Com sal é uma delícia. Essa chapéu de sol é uma que fica lotado de morcego, não é? Isso, quando dá isso. Isso. Essa os morcegos conseguem quebrar? Eu acho que eles conseguem roer ela. Porque a gente sempre vê ela roída, aquela partezinha de fora. Eles não comem amêndoa, mas a polpa, aquela casca, eles comem, eu acho. Porque sempre tão roidinha, né? É verdade. Agora ali no chão, tá aqui falando. Atrás do Center Valley, tem bastante dela ali. Os morcegos ficam loucos nessa... Na época que tá frutificando. Legal. Ali atrás é um pé de açafrão? Aqui é um açafrão, acabou de dar flor, né? Uma pena aí, né? Chico, que você... E agora ela acabou Não, mas ela ainda tá, tem uma beleza. Ainda tem a beleza, né?
Então aqui ela tá dando, as taiobas aqui também já estão começando. Gente, coitadinha das taiobas. Estão começando agora. E ali do outro lado ali é a araruta comum, né? Aquela é comum mesmo. É. O ponto de colher, tanto a araruta quanto a cúrcuma, é quando as folhas começam a tombar. Então vocês podem ver que ela já tá começando a tombar. A gente fala assim, nossa, morreu. Né? É quando chega o inverno, é a hora de você colher elas e... Mas é um pouco da mandioca, batata doce também, é tudo meio assim, né? Isso. Começa a sumir a taioba, uma raiz de taioba aqui, comida pelos... Ah, os tatuzinhos. Tatuzinho aqui é febre também. Então a taioba, ela seca, né, no inverno, e agora que ela tá voltando com as folhas dela. Vamos passar aqui por esse corredor, Chico. Aqui também tem umas interessantes, tem um tipo do trevinho. Essa daqui também é uma muito legal. Ah, já sei. Essa daqui é a erva jabuti. Também é uma piperácea, né? Ela tem o piper aqui, esse dedinho, né? E ela é muito legal, que ela é muito crocante, essa plantinha aqui. Essa ela é dessas efêmeras também. Ela aparece só na época de muita chuva. Antes dela ter aqui, a gente tentou plantar várias vezes, não conseguiu. Né? Impossível. Agora ela veio sozinha. Agora ela veio sozinha, né? Então ela tá aqui crescendo, tem essa mudinha aqui, eu já tô monitorando ela. Essa mudinha aqui. Tem uma outra crescendo aqui, tem uma outra maiorzinha ali, ó. É, tem algumas. Então a gente já tá monitorando. Aqui já tem um crepe do Japão crescendo isso também. Isso que eu ia falar, crepe aqui do Japão. Esse também dá pra comer esse cru, esse também, né? Dá pra comer cru. Tranquilo. Aqui a gente tem mais quebra-pedra, mais Major Gomes. Aqui a... Essa aqui é a erva jabuti? Essa é a erva jabuti. Olha que bonitinha, eu já tinha visto isso. Ela é bem crocante, é bem gostosa de comer cru. É que eu tô com a máscara agora, senão eu queria experimentar. Ela é bem interessante. E essa aqui que as pessoas olham e falam, nossa, o jardim do cara... Tá largado. Tá largado o jardim do cara. O que é isso, cara? Olha aqui, a florzinha dela. O que é essa planta? Esse daqui é um espinafre indiano. Nossa, eu não sei o nome científico, cara. Agora. Ela é uma planta também que nasceu aqui, dessas que a gente deixa pra ver se é um pé de dinheiro. E fomos tentando descobrir o que é. E acharam, né? O nome. E descobrimos que é um espinafre indiano também. O mesmo gosto, mais ou menos, do espinafre. E bem, bem interessante, assim, né? Uma planta, como vocês podem ver, que se desenvolve muito bem. Até em cima do concreto, ó. Aqui é tudo concretado. Ela tá tomando aqui, ela, né? Ela tá tomando aqui. Né? Ficou muito legal. Aqui a gente tem um pé de caramuela. Não, mas peraí, esse espinafre indiano se come? Come as flores, come as folhas, tudo refogado. Sempre que falarem espinafre, é sempre interessante refogar antes de comer, né? Por conta das questões do oxalato mesmo. Uhum. Então sempre que for um espinafre, aqui a gente tem uns quatro tipos de espinafre. Esse é o indiano, ali a gente tem o espinafre do mato, tem o espinafre de Okinawa, tem a Bertalha, que também se chama de espinafre indiano. Então a grande maioria desses o pessoal recomenda sempre comer refogado. Refogado, né? Né? Aqui também a gente tem um pé de guaco. Guaco! Que ele vai até lá no fundo. Esse pé de guaco aqui, eu pessoalmente me lembro, tenho na minha memória, quando a gente mudou nessa casa, eu tirei ele e cortei ele com 1 metro. Eu mostro o pé deles. Mas ele já estava enraizado. Ele já estava enraizado, mas eu cortei ele com 1 metro. Agora o meu vizinho me pediu, vamos ver se até a gente não consegue cortar. Para filmar. Ele me pediu muito educadamente, muito gentilmente, se não tinha como eu cortar. É. Porque assim, dá tá um... incomodando. Tá começando a incomodar, assim, já tá entrando pelas janelas e tal, tá tudo... Tá invadindo, sabe? Tá invadindo. Então ele pediu para dar uma podada, a gente precisa podar. Legal. Ali a gente tem um caramuela. Caramuela ornamentando a janela. Ornamentando a janela, tá crescendo ali um pouco também. Então aqui. Já tá começando os carazinhos ali do outro lado, dá para ver. Aqui é o guiné? Aí a gente tem um pé de guiné, esse também foi mantido da casa. Esse tava esse aqui. Esse que a gente deixou. E esse daqui é um curcúligo, não é comestível também, mas a gente deixou. Ficou bonito assim, né? Mesclado, ficou bem legal. É. Aqui a gente tem a samambaia. A samambaia é uma questão interessante que o pessoal diz-se muito, né, do broto de samambaia. O broto de samambaia, ele é comestível. Mas o que acontece com a samambaia? A samambaia, ela é uma planta naturalmente indicadora de alumínio tóxico no solo. E o alumínio, ele está estreitamente relacionado, né, o alumínio tóxico ingerido com Alzheimer. É. Então, assim, a gente tem lugares onde se tem o consumo muito grande do broto de samambaia, onde se consome muito, você tem uma alta incidência também de Alzheimer. No sul do Brasil ele é muito consumido, né? É mesmo? No sul do Brasil ele é muito consumido até hoje. Eu sabia que os de origem japonesa conhecem como também utilizar isso. No sul não sabia. No sul do país também. Qualquer samambaia? A maioria das samambaias, assim. Mas é uma coisa que a gente sempre comenta, né?
existem melhor plantas... Melhor evitar, né, bicho? Melhor evitar. Melhor evitar. Tem tantas outras plantas para você comer. Vai comer logo a samambaia, né? Logo que tem risco de se identificar, que é mais difícil de achar. A não ser que seja perdido na mata, não tem o que comer, pois né? Pois é. Em outros casos, você tem tantas outras plantas para comer, né? Então, assim... Melhor deixar a ciência, que a ciência ou a sabedoria popular se encarregue de transmitir, né, esse conhecimento. E é uma, que ela, já é uma planta que existe um certo grau de dificuldade para você consumir, né? Porque algumas delas são bem amargas. Uhum. Então já tem que ferver várias vezes, né? É, então já não atrai, vale, né, tanto a pena, né? É. E aqui a gente tem, vamos passar por aqui, Chico, aqui tem que passar no mato mesmo, porque aqui, é o, aqui a gente fala que é o canto Mata Atlântica, a gente não mexe, não poda, não faz... Aqui é a APA, né? É, a área de proteção permanente. Até porque tem até um pé de ipê aqui que está crescendo aqui, eu também não tirei ele, aqui ele está crescendo aqui, eu sei que ele vai ficar ruim, mas eu também não tenho força para conter ele. Passa aqui, Chico. E também tem dificuldade de tirar as plantas do lugar que elas escolheram para nascer. Né? Não é. Essa daqui eu que plantei, mas eu plantei no intuito mesmo. Tem uma aqui, ó. Aqui tem um pezinho de jussara. Gente, espera um pouquinho. Isso aqui... Esse é guiné. Olha o tamanho da folha da guiné, gente. Eu nunca vi uma guiné assim. Nunca. Essa... Tá gostando do lugar, viu? É, não, deixamos ela aqui quietinha. O que que tem aí que você mostrou? Aqui é uma jussara, ó, que eu plantei ali. Ah, você plantou. Eu plantei. Essa também vai ficar de presente e como responsabilidade aí do próximo morador. Morador. É, o local tá perfeito pra ela. Imagina um pé de jussara crescendo aqui. Eu plantei ela bem no meio. Bem legal. E plantei ela menorzinha. Ela tá começando a desenvolver agora. Plantei nesse verão. Eu acho que o lugar tá ideal. Ficou uma matinha aqui, né? Por baixo pra ela. É o lugar que ela gosta, né? É. Aqui tem caramuela começando a crescer, Chico, ó. Vamos mostrar essa... Fala. Aqui, ó. Tem a batatinha. A batatinha começando a nascer. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Ah, até quebrei, ó, coitado. O ponto dela de comer é quando ela cai, né, a gente fala do caraduar. Sempre importante é tomar um pouco esse cuidado. Parece que é o ponto de maturação ideal dela. Mas então quando ela cai... Tem alguma substância que não é boa para comer antes? Não, não que eu saiba, assim, que você tem alguma substância que não seja recomendado comer ela verde, assim, né? Mas ó, a gente indica sempre o ponto que quando ele cai, porque daí quando ele cai ele já nasce ali, então é muito interessante o caramuela, né, nesse aspecto, né, Chico? Ele dura o ano inteiro, a gente colhe, deixa ele no armário, quando começa a dar gosto, ele começa a brotar, o que você não comeu. Ele não estraga. Ele mesmo, ele não estraga, ele fica, né? É, uma planta boa pra guardar, uma planta, né, boa. Tem alguns lugares, por exemplo, na Flórida, que tem esse problema realmente com ele, né? Ela é uma planta de origem asiática, africana. Por quê? Invadiu demais? Invadiu demais. Ele é uma planta extremamente invasora, cada batata que cai já é uma muda nova, então assim, tá cobrindo florestas inteiras lá, gente, na Flórida. A Flórida tem uns problemas também, que eu não sei se é com uma cobra, que... Que trouxeram da Ásia e agora tá dominando. Tá dominando lá. É porque ali tem muito calor, né? E muita umidade. Muita umidade, né? Aqui a gente tem um pé de inhame. Aqui ele não tá gostando muito, não, porque aqui tá muito sombreado. Um, né, dos tipos de inhame, né? Um dos tipos de inhame. Então aqui ele não tá gostando muito porque ele tá meio sombreado. Sombra, muita, né, sombra. E aqui a gente tem a nossa bananeira. Essa daqui é a bananeira nanica, né? É interessante, assim, que o pessoal fala-se muito, né, de manejo, de bananeira e tal, que você tem que deixar 3 bananeiras, né? Aqui o nosso quintal, ele é um pouco modesto, digamos assim, né? Então a gente tem pouco... Então você deixa 7 bananeiras. Espaço. Eu deixo por conta que eu não tenho como, como trabalhar a biomassa, entendeu? Eu não tenho onde jogar, assim. Então eu deixei a mais, e no ano passado, ela tava com esse... Ela, em 4 bananeiras ela deu aqui. A gente colheu mais de 250 quilos de banana dessa bananeira aqui. 250 quilos. A rua inteira comeu, minha mãe, meu pai, todo mundo comeu banana aqui a rodo. Tem banana congelada aí, tem biomassa de banana. A gente colheu 250 quilos aqui. E o cacho da banana nica é enorme, né? Enorme. E o pessoal geralmente fala, não, tem que deixar 3 para dar um cacho grande. Aqui deu 4 cachos imensos. E como eu não tinha também como manejar muito a biomassa dela, eu acabei deixando a mais aqui como um experimento. E eu acho que tá muito gostoso, tá bem fresquinho aqui embaixo, né, Chico? Fica gostoso no calor, e né? E aqui é bem meu quarto, né, essa parede de cá. Então aí eu... Protege da insolação. Protege da insolação, tá bem gostoso de dormir nessa época. Legal. Aqui onde tá o pé do cará, que eu deixei, ó. 1 metro aqui, ó. Do cará ou do guaco? Do guaco, isso. É. Que eu deixei. Gente, as bananeiras tão bonitas. Tão bonita, gostoso de ficar aqui embaixo, né, Chico? Olha que beleza. Que você vê que elas estão saudáveis, né? Né? Então, assim, eu também não tive essa noia de cortar, de deixar mãe, filha e neta, né? Que o pessoal sempre fala pra deixar. Eu preferi deixar elas. Mas elas não têm concorrência muito aqui, né? Você vê que
Uhum. É, que tem um cimentão, deve ter a raiz daquela árvore que morreu que ali. Morreu ali, era uma moreira, ele falou que teve que tirar, o proprietário me contou. Aqui tem uma trapoeraba, essa. Tem um outro tipo de trapoeraba aqui, ali ela tá bem bonita, Chico, ali em cima. Mostrar. Eu mostro pra vocês Mas de lá. Tem aqui, nós passamos reto na Maria Preta. Maria Preta, exatamente. Ou erva moura, né, também. Aqui é a Maria Preta, ó. Essas bolinhas. Maria Pretinha. Super deliciosa. Super deliciosa, berry brasileira, riquíssima em antocianina. Ah, é? E antioxidantes, riquíssima. Uhum. Eu vou começar a comer mais. Pode comer, Chico. É uma delícia. A berry brasileira, a gente fala, né? Ah, essa aqui é a Bertalha que tá subindo, né? Isso, a Bertalha tá subindo aqui. Uma Bertalha comum tá subindo aqui na vinagreira, aproveitando o apoio. Essa é um outro tipo de vinagreira, que é a vinagreira verde. Uhum. Né? Um outro tipo. Dá aquela, não sei, aquela flor fechada. Essa lá? Daqui é que dá a flor fechada. Essa daqui, ela é mais, ela dá aquela flor abertona. Ah, tá. E essa daqui, ela dá aquele... É como se fosse um botão floral fechado, que é o hanaume, né? Que o japonês come muito. Então é dessa daqui que faz. Essa daqui as folhas são mais comestíveis. As duas as folhas são, né? Mas dessa aqui se aproveita mais as folhas, esse as flores abertas. Isso aí que o pessoal fala chá de hibisco, é isso aí. É dos dois, né? Na verdade o chá de hibisco, ele é dessa... Não, geralmente... porque ele fica vermelho. É, mas é aquela rosela. É aquele botão dessa daqui que o pessoal geralmente faz. Essa daqui botão também dá da pra verdinha. Fazer. O botão da verdinha, que ele fica aquele botão, também. Isso. Aí as sépalas você seca e você faz o chá. Legal. Mas as duas são inteiramente comestíveis, deliciosas. Aqui a gente tem uma aqui que fazia tempo que a gente não tinha. Nasceu, eu acabei de ver. Esse é o shiso. É muito usado pelo japonês. Sente o cheiro pra você ver, Chico. Bem interessante. Suave e gostoso. É, eu não gosto muito, a Bia adora essa planta. Eu gosto. Tô super eu feliz. Gosto muito do cheirinho dela. Eu gosto do nome também, shiso. Shiso, bem japonês, né? Shiso desu. Aqui tem um outro tipo, né, desses que a gente comentou. Deixa de espinafre. Que é o celosia? Esse daqui não, esse é o espinafre de Okinawa. Ah, esse é o espinafre de Okinawa? Isso. Esse eu não conheço mesmo. Esse é bem interessante, né? O pessoal da ilha de Okinawa, do lugar Okinawa no Japão, eles são reconhecidos como muito centenários, tem muitos centenários lá. Isso. E diz-se muito atribui-se muito a essa planta e ao goiá, né? Aquele melãozinho São Caetano, que é o Nigagori. Aqui a gente não tem dele. Aquele cheio de verruga, né? Isso, né? O cultivar que é grande, que eles geralmente comem. Que legal. O que mais? Aqui a gente longevidade, tem... Longevidade, né? Diz que ele é culpado aí da longevidade. Esse daqui é um hortelã do norte variegado, né? Aquela mesma variedade, tem o mesmo cheiro, mas ele tem essa folha... essa bordinha branquinha. Variegada. Isso aqui é outra Bertalha. Aqui é a outra Bertalha, né? Que eu comentei, que também se diz que é o espinafre indiano, né? Essa é muito consumida no Rio de Janeiro, né, Bia? É, o pessoal do Rio e da Espírito Santo. Olha o tamanho da folha da Bertalha, gente. Olha que maravilhosa. Ó, dá gosto de ver. Dá gosto de ver. As minhas têm, acho que, um quinto desse tamanho. E aqui ela faz um muro, né, Arthur? Fica um paredão, porque ela tá voltando, né? A época dela, a lagarta deu uma prejudicada e aí agora ela tá voltando. Mas quando ela tá no master, no máximo dela, ela faz um paredão aqui. Fica muito bonito de ver. E aí o Arthur plantou aqui, você mostrou o chuchu de vento? Ah, esse aí é chuchu de vento. O pessoal chama de machixe de gringo, fofo. Então, todos esses nomes. Machixe fofo, machixe do reino. Machixe, né? Do reino, isso aí. Eu adoro esse aqui, a gente faz ele recheadinho. Eu gosto de comer cru isso aí. Ele é muito bom também, cru, de saladinha, né? Vai muito bem. Aí a gente às vezes corta, faz como se fosse o pimentão recheado, isso, né? Faz um recheinho pra ele. É muito legal. A gente nunca teve dele plantado aqui, né, Arthur? A gente já teve machixe normal. Eu acho que ele gosta mais de sol, sabia? Sim, a gente percebeu. Perceberam, na verdade, né? Quando o Arthur plantou ele aqui... Tinha ele sol. Ele tinha sol, só que aí a bananeira não deu trégua, né? Gente, aí as bananeiras estão folhas... bonitas demais. Olha a saúde delas. E a gente colhe muito delas. Ele falou mesmo, né? Ali atrás tem o tomate de árvore. Sim. Tá quase, né? Na hora de madurar. Agora é você, Bia. Ele passou, né? Passou a bola pra você. Mas vem cá, você tava indo tão bem, tava gostando de ver. Olha como tá cheio, Chico. A gente não achou que fosse chegar tanto, que ele fosse ficar tão... Mas ele ainda tá meio na sombra, né? Mas tem bastante, é verdade. Tem bastante, eu pensei que tinha menos. Tem. Também batalhou com as lagartas, viu? Tá a lagarta não, ainda, né? não lagarta deixava. Não dá trégua. Aqui as lagartas que dá nele. É só essa lagarta branca aqui, ó.
que dá nele, ó, tá vendo? Eu acho que se tivesse sol aí, ele não estaria... não teria tanta lagarta, mas ele é bem procurado pelas lagartas, viu, Chico? É, mesmo com sol. Mesmo com sol. E a gente já tirou umas folhas da bananeira e, de novo, ele já tá sombreado, né? Uh-huh. Vocês têm uma aqui atrás, que é o lírio do brejo. Essa é gengibre. O quê? Esse é gengibre. Não. Pode ser lírio do brejo também, Chico. Pode ser lírio do brejo. Cara, é o lírio do brejo, não é gengibre. É porque eu plantei lírio do brejo, gengibre e zedoária. E aí eles não deram flor ainda, eu não colhi, então eu não sei muito bem. O gengibre nunca vi desse tamanho. Esses dias ele deu flor, o lírio. Flor branca. O Arthur não estava aqui, mas ele estava florido. Até falamos dele esses dias, né, numa live, e tem lá a geleia pra gente provar depois, viu, Chico? Com a flor? Feita do rizoma dele. Do rizoma? É muito boa, muito interessante, assim, tem um sabor diferente, né, de geleia, de fruta. Tem um sabor bem asiático, bem perfumado. Diz que esse rizoma dele, pra gente fazer no chá, é bom pra melhorar a imunidade também. Sim. Você sabe disso, não? Já ouvi dizer, já. É. E não é o que gente, dá barato, né? Porque não, é outro lírio que dá barato. É outro lírio. Viajantes, não é esse, né? Esse lírio, quando a gente trouxe essa muda pra cá, a gente trouxe de São Chico. Ah, é? Essa muda. E aí a gente tava fazendo um trabalho lá na Dona Marina, das Trutas Marizela. Sim, lá. A gente tava fazendo um trabalho com ela, e eu falei assim, ela falou assim, mas com o que você faz a geleia? Eu falei assim, olha, com rizoma. Ela, deixa eu ver. Aí eu abri o porta-mala cheio de rizoma, ela, menino, se a polícia te pega com esse, você tá piada. Não, Dona Marina. Não é esse. Não é esse, não. Mas a gente faz essa geleia com ele, né? E a folha também pode ser enrolada, né, Bia? Também... A folha? Pode usar pra assado, igual a gente falou da folha da cúrcuma. Tá, não pra consumo, mas como a folha da bananeira que você usa tipo um papel alumínio. Assim, isso, né? Substitui, né? Entra assim como um recurso na cozinha. É uma boa, assim, pra isso. E a gente tá pisando em cima aqui, mas a gente não pode deixar de mostrar. É porque tem muito, né? E aí a gente não dá tanta bola, assim, vira até mais matéria orgânica. Mas é o espinafre do mato. Esse aí é aquele que você... Isso. Que dá aquela flor branquinha? Não, esse é outro. Aquele é o indiano, esse é o do mato. Esse aqui nasceu sozinho, começou a lastrar. Aí, a princípio, a gente não sabia quem era, mas eu tava cismada que eu já conhecia essa folha de algum lugar. Então, a gente deixou. Espinafre do mato. E aí, fui descobrir que é o espinafre do mato. Ele dá, tá vendo no cotovelo, assim, né? Eu falo, dá uma folha, uma florzinha embaixo do sovaco aqui dele. É. Que é essa sempre viva branquinha. Esse é o ponto máximo para comer a folha. Depois que a florzinha se desenvolve, fica bem parecida com a sempre-viva, aquela roxinha, né? Sei. Que ela já tá bem redondinha, aí a gente percebe que as folhas já ficam mais fibrosas. Mas nesse ponto que eles estão aqui, eu colho, dou aquela assustada que o Arthur explicou, que é o branqueamento, né? É. E aí a gente consegue usar de mil formas na cozinha. Faço torta, recheio com ela... Como mesmo um espinafre, refogadinho, né? Farofa, como um espinafre. Fazendo e aquele branqueamento, né, que ele falou. Ele tem uma textura legal, sabe? Até mais... Eu gosto mais que o espinafre comum que a gente usa na cozinha. Bia, vamos falar uma coisa, porque às vezes tem nomes que são diferentes, iguais para a mesma planta, né? Então as pessoas podem confundir. Isso. Vocês têm um Instagram? A gente tem o Instagram, sim. E lá a gente põe... Lá vocês colocam o nome científico das plantas? Sim. Porque para facilitar um pouco, né, a identificação, né? Até porque a gente mesmo, o nome dessa... Eu tava aí esses dias, gravei um vídeo, inclusive tá lá no Instagram, um vidinho bem curtinho sobre ela, um vídeo de um minuto, falando dessa planta aqui. Espinafre do mato. Que é o espinafre do mato, que é uma espontânea, assim, uma planta que eu nunca ouvi falar sobre cultivos dela, sobre agricultores que plantam dela para vender de maço, nem nada. Uma planta espontânea dessas tida como praga. E aí lá eu coloquei o nome científico, porque ó, gravei esses dias, já não me recordo mais, não mas é de tá todas que a gente consegue. Aí lá tá, quem quiser saber certinho as informações sobre as plantas tem no Instagram e até no nosso site também tem os artigos sobre as punk. Sim. Aí a gente põe tudo, todas as informações. Você já falou o nome do site, né? Já falei. www.matonoprato.com.br. Bem facinho de achar. Aqui tem uma que eu acho que é a maravilha, não é? Isso. A maravilha tá por tudo aqui, porque tem o meu sogro plantou uma, é. Que ele gosta muito dessa flor, e a gente gosta também porque ela é perfumada, né? Mas ela é só boniteza ou é consumir também? É comestível também, as flores. As flores? Sim. E as folhas jovens também. Como, geralmente, é consumida como medicinal, né? Como fitoterápica. E aí sim. Se usa pra chá.
E aí a gente descobriu que as flores também são comestíveis. E aí eu passei a colocar nas bolachinhas, que ela fica muito bonita na bolachinha, né? A gente chapa ela e prensa no biscoito antes de pôr pra assar. Ela fica linda. Nossa. E aí e ela não é uma flor assim fibrosa, e nem o perfume dela depois de assada, ela fica neutra e vai muito bem na bolachinha, né? Nas receitas. Que legal. Sim. Vamos mostrar aqui. Ah, tem aqui, ó. Quem não conhece a maravilha, agora vai saber. Vai olhar a florzinha. Ela tá fechada aqui, mas... É o horário, né? É o... Ela abre no final da tarde. Ela abre no final da tarde? É, os horários mais frescos, geralmente. Quando tá solão assim, ela não fica aberta. Olha que interessante, não sabia. Aqui a gente tem uma que é legal ali também, Chico, ó, atrás de você, que é o caraduar roxo. Ah, o roxo. O roxo, esse daqui. Esse é um amazônico, a gente ganhou direto do professor Valdelic Nup, que a gente encontrou com ele uma vez no Rio de Janeiro. E ele deu pra gente essa semente. Ele tá dando, ele não começou a dar cara ainda, mas ele é um caraduar também, só que ele é roxo, ele é diferente, né, o formato. Ele é roxo por dentro. Por dentro, Mais por dentro, é, né? Por fora ele é mais... Eu já vi esse roxinho. Ele é mais coisa, ele é marrom, né? Uhum. Aqui detalhe aqui pro solo que a gente vai recompondo, né? Então toda a poda de coisas a gente joga aqui, né, pra virar. Todas as bananeiras estão amando, né, cara? Você também está alimentando elas com o melhor que tem? O melhor que tem, né? Então o cará tá aqui, indo por aqui, sobe aqui, ali vai dar pra gente ver mais. Aqui os tamarilos, ó. Tamarilo? Ó, é o tomate de árvore, né? É chamado tamarilo? Tamarilo também. Tem alguns aqui no chão. Isso é nome espanhol, tamarilo, será? É. Pode ser. Eles caíram alguns, assim, amarelinhos. A gente tá desconfiado de ser por conta das lagartas, que eles não conseguem chegar no último estágio de maturação. Você sabe que eu comi lá em Minas Gerais esse negócio antes de estar totalmente colorido, né? E ele já era maduro, ele tava molinho. Começa a ficar colorido, ele já tá bom. Sim. Eu pensava que tinha que ficar totalmente vermelho, né? Mas eles falaram que não, e realmente era gostoso. Lá em Minas consome muito, né, Chico? A gente conheceu o tomate de árvore com uma amiga nossa que é mineira. Lá no sul de Minas. Aí a gente na faculdade, ela levava pra almoçar, pra comer parte da culinária deles lá. Isso. E aí a gente voltou a ver aqui. Aí a gente percebeu que tem tipos diferentes, né? Às vezes a gente encontra pra vender nos mercados, como o tamarilho, e ele... mais amargo, parece até um giló, assim. Mais amargo? Bem vermelhinho. Nossa, eu comi um que era bem docinho. Bem doce, né? É. E aí isso é um problema, porque gera uma confusão. Tem pessoas que mandam mensagem, a gente falando bem. Né? E fala, nossa, eu provei e detestei. Então tem tipos diferentes, variedades diferentes. Deixa eu filmar essa, vai dar uma cena bonita aqui. Olha, nem tinha visto, tá fazendo a flor. É, tem um botãozão. Olha como tá gostoso aqui, Chico, de baixo. Olha a temperatura, como fica amena. É. Falei pra Bia, ela falou assim, nossa, mas tá um matagal. Eu falei assim, não, mas tem gente que tá matando pra botar uma rede aqui de baixo. Aqui tá um matagal, mas é bom, e né? E assim, já foi, aqui já foi esse pedaço todo já foi um canteiro de batata doce. Já foi canteiro de maxixe, já foi canteiro... Depois que a gente faz a bananeira, a gente agora é um floresteiro mais, de tudo. É um floresteiro, né? Porque a bananeira, ela dá essa liga de agrofloresta, né? E aí tudo vai crescendo em volta dela. Ah, isso aqui é um mamoeiro. Isso é um mamoeiro. Tinha dois aqui nasceram. Aqui era um espaço que a gente usava de composteira. Agora vamos poder voltar a usar. Porque então, tinham dois mamoeiros gigantes. Que cresceu do composto. Que cresceu do composto. É. E aqui nasceu, tinha um, aí ele deu bastante mamão. Nossa, a gente comeu mamão pra caramba. E aí ele morreu. Aí agora esse aqui a gente comeu mamão, aí ele morreu. Agora também a gente vai poder voltar a usar a composteira. Agora tem uma coisa que não sei se vocês sabem, deve ter ouvido falar. O caule do mamoeiro também você pode usar, aquele interior, para fazer doce e refogado. A medula, né? Que a gente medula. A gente já fez. Esse doce. Tem só gosto que desse de mamoeiro, coco. E a gente não aproveitou. Ficou com dó, né? Porque ele tava apoiando outras plantas. É, a gente deixou e o tatuzinho, tem um tipo, né, de feijão aí, ele foi e cercando. O tatuzinho comeu muito, né? Olha o tanto de... Olha o tanto de... Dentro. De tatu bola, né? É. Aqui a atividade biológica aqui é incrível. Você joga uma casca de fruta aqui, rapidinho. No mesmo dia, rapidinho, já enche de tatuzinho, tá vendo? Então eles estão terminando de comer ele aqui, ó. Eles comem primeiro a medula, né? Eles não são bobos também. Por isso que ele caiu. Comeram a medula dele. Eles vão no macio, né? É. E aí, que massa? Agora vamos sair. Você mostrou o pepininho pra ele? Não, o pepininho ainda não. Esse pepininho também veio de São Chico.
Esse pepininho é do mato, né? Esse pepininho é do mato. Aqui, mesma coisa que nem a gente falou, de tempo em tempo muda, né? Aqui onde tem o cara roxo e o feijão espada, que acho que o Arthur ainda não falou, não, mas vai contar pra você sobre o feijão espada, era muito, mas tinha muito do pepininho. A gente pôs no Instagram o vídeo também dele. Tinha muito por aqui. E vocês vão meio que deixando, pelo jeito? Sim, a ideia é ver como eles vão interagir. Que nem aqui, o cará com o lírio do brejo. Eles estão interagindo de alguma forma aqui. Vocês gostam de fazer experimentos. E aí as condições vão dizer. É legal porque é uma forma que a gente tem de observação. Observar. Como a gente não tá na roça, a gente perde esses lances, né, da natureza. E aqui a gente faz o laboratório. Que legal. E o pepininho deu uma sumida do lugar onde ele tava, que era aqui esse varalzinho. Esse coisa aqui é tudo e dele. E ele começou a aparecer em vários outros pontos do quintal. Vários. Agora ele sementinha, tá por sementinha, né? Sim. Uhum. Passarinho. Nossos amigos. É. Feijão espada, tá aqui? Feijão espada ele tá, mas eu acho que tá melhor de ver ele dali, Chico. Ah, tá. Porque vai ficar mais fácil de filmar, né? É. Você mostrou a estévia pra ele? Estévia não. A estévia morreu. Não, aqui, ó, dando flor. A estévia não fica sozinha, né, no mato. A gente tem que sempre estar cuidando dela, né? Tu já comeu, Chico, dela? Delicada, já comi, eu gosto. É bem gostosa, né? Bem docinha aqui a estévia. Vamos explicar pras pessoas o que é a estévia? Quer falar? Bia? Bia. Não, pode falar você. Não, eu já tô rouco já, é. Ele não tá acostumado a falar tanto. Eu não sei muito sobre ela, na verdade. A gente sabe que a estévia, ela é muito cobiçada como os diabéticos para usar, substituir um açúcar, né? Adoçante natural. É. E aí a gente andou atrás de uma muda, conseguimos, e ela não foi para frente. Daí ela é muito delicada, gente. Muito. Eu acho que ela nem é do Brasil, essa planta. Isso. Né? Quando a gente fala que uma planta é muito delicada, é difícil de cultivar, geralmente é que a gente está tentando forçar o cultivo dela em um ambiente em que ela não é adaptada. Pois é. E o caso da estévia é esse. Bem quando isso. Vem o inverno, o tempo mais frio, ela sente na hora, porque ela é das regiões mais centrais. Uhum. E aí a gente aqui, ela tá indo super bem nessa época de calorão, bastante chuva, né? A folha dela tá até maior do que a gente estava acostumado a ver. Uhum. Mas exige cuidado, né? Exige cuidado, exige sim. A gente tá sempre de olho nela, bota a palhinha de arroz no vaso dela, que é uma coisa que a gente não faz em todos, para dar essa atenção. E aí o interessante é que a gente chegou a comprar outras mudas quando a primeira não foi pra frente. Eu encomendei, quando chegou a muda era uma planta diferente. Não era estévia. E aí a gente percebeu que existia essa confusão, que a planta nem tinha o saborzinho, ela era totalmente diferente. Então existem essas confusões sobre a estévia. Essa tem a folha muito doce. Sim. Ela é bem, bem intensa. Então o que a gente faz é de repente fazer um chá e já colocar uma folhinha dela. Já se doce, você quer né? um chá doce, né? Eu não costumo tomar todos os chás adoçados, na verdade quase nenhum, mas quando dá vontade assim é ela que entra. E aí também dá pra fazer a mesma coisa no suco, bater junto no liquidificador, uhum. né? Mas eu acho que quando é fervida ela extrai melhor o dulçor da folha, né? Então vai bem nesses, às vezes suchá, né? Que a gente vê falar agora bastante, que são esses sucos feitos das fervuras, o próprio hibisco, né? Então pode ser feito com a folhinha da estévia, que ela dá bom, assim, deixa um gostinho bom. Legal. Tá florindo aqui, as flores também são comestíveis. Já aquela flora, né? E aí logo aqui atrás dela também tem uma outra florzinha que a gente já comeu também, que é a do picão, pra fazer ensopado, refogado. A gente experimentou a primeira vez, foi em uma oficina de um amigo nosso, que é o Guilherme Ranieri. E ele fez um caldo de batata com as folhas do picão. Uhum. E aí a gente percebeu, assim, que é uma folha que a gente sabe que é medicinal, né? E tem o picão preto e o picão branco. O branco eu já conhecia como uma planta que dá sabor nos alimentos, porque ele é usado muito em outras culturas. É como guasca, né, Arthur? Que as pessoas chamam ele. Guasca é o branco, né? É bem parecido. O picão branco e a guasca têm diferenças muito pequenas. É na verdade, Latina, não são a isso? mesma planta, mas são plantas irmãs. Na América Latina, sim. É. E aí eu achava que o picão preto não, que ele só tinha finalidade para banho, né? Que a gente tá acostumado a ver falar de banho de picão em criança. Isso, e aí o Guilherme serviu pra gente numa sopa e ele dá um sabor muito especial. Diferente. Sim.
Nossa, eu vou experimentar. Então, me desculpa, assim, por ter chamado de aromática, porque às vezes a gente faz, assim, né, como modo de dizer. É, porque eu não sinto esse cheiro forte. Não, mesmo, não, é. E não tem mesmo. É o tempero mesmo. Ela, quando cozida, libera esse sabor. É igual, igual a covinha também, que o Arthur falou, também. Né? O arnica paulista, a arnica do mato. Que vocês tá aí, né? Já. Ela não é aromática, que é essa aqui. Ah, verdade, essa se eu não falasse, sim, eu não ia ver. Ela, tá. Essa é a arnica do mato, a arnica caipira. Pra mim, isso aí tem cheiro de bala. De tutti-frutti. Ela tem... Ser gostoso pra temperar, Chico. Sim, eu descobri ultimamente. A gente consegue ver nas bordas dela que ela tem, né, esses uns dentinhos bem sutis. E aqui tem um bolsão de óleo essencial. Então, uma planta bem... Ela fica bem um pouco potente. Mais azulada se toma sol, não fica, não? Sim, fica. E até a gente, mais pra lá, a gente tem uma bem comprida que a gente deixa pra ela dar o pompom, pra ela espalhar no quintal. Espalhar a gente arranca, assim, usa as folhas, mas não arranca a planta toda pra ela ter continuidade. Essa aqui é a graça. Tem mais coisa aí? Tem uma aqui, tem. Chico, que a gente comentou. Ah. Você tinha perguntado das trapoeirabas, se todas eram comestíveis. Ah, mas não parece trapoeiraba. Essa daqui é a trapoeiraba flecha. Mas é trapoeiraba, hein? É um tipo de trapoeiraba flecha, e ela é tóxica. Não é comestível. Eu não comeria isso, não, porque super nem tóxica, parece. Nem parece, né? Uma coisa de comer, né? Essa daqui também, eu não sei como é que o pessoal às vezes chama, leiteira, né? Essa também eu sei que não tem informação de ser de comer. Oficial de, oficial de paina sala? Paina de sapo, paina de sapo. Paina de sapo. É, que é esse nome que eu conheço. Isso aí é tóxico, né? Então, pois é, tóxico também. É. Né? Aqui é trapoeiraba flecha. A gente, eu vou tirando, né, na medida tem do possível. Tem um bálsamo coitadinho lá? Ou é uma... Não, é uma trapoeira... Uma bedrueguinha. Mas tem um bálsamo coitadinho por aí. Tem, né? Em algum lugar. Aqui, né, Chico, a pitanga. Pitanga. Pezinho de pitanga nosso. Esse pé de pitanga aqui também, eu vou mandar depois as fotos pra você. Ele ficou um ano sem dar, quando a gente mudou pra cá. Uhum. Então ele não dava pitanga, a gente foi recompondo o solo. Agora que ele tá começando a dar as primeiras... Ainda são muito azedas, né? Ó, e pequenas, mas elas já estão melhorando. A pitanga é interessante porque a gente pode comer tanto a pitanga, né? Quanto esses brotos, né? Esses brotinhos aqui. Essas folhas mais jovens. Mas são... aí será que não tampa o intestino? Não, não. E ela tem o mesmo gosto da pitanga. Então você vai fazer uma limonada, você bate 3 ou 4 dessas folhinhas novas aqui. Já gostei dessa receita. Já fica com gosto de pitanga. O sabor, eu particularmente gosto mais da folha do que da pitanga. Que interessante. Eu acho o sabor dela mais gostoso. Vou plantar pitangueira em casa. Nossa, pode comer, Chico. Experimenta uma folhinha dela pra você ver que você não tem gosto de pitanga. Ah, eu vou tirar, vou comer. Ela tem o gosto da pitanga, é mais total. Acentuado. Não é? Total. Interessante sempre pegar essas mais jovenzinhas. As outras também são, mas são mais duras, né? É, os outros vai ter fibra, né? Isso. Aí aqui tem uma coisa legal também, Chico. Olha uma teia de aranha aqui também, crescendo. Uhum. A gente gosta delas também. E aqui é um tipo, uma das composteiras, né, digamos assim, que a gente usa, né? Que no nosso ver, assim, é o método mais simples, pra assim. A gente já fez. Para pequenos espaços. A gente já fez de vários tipos aqui. A gente tem composteira grande, mas esse aqui foi o tipo que eu mais me adaptei, ó. É aquele com 3? Não, é um só. Ele tá apoiado direto no solo, ó, tá vendo? É. Ele é furado embaixo, ele tá apoiado direto no solo. E aí a gente vem aqui, simplesmente abre, ó, e joga as coisas aí dentro. Que interessante. E tampa. Quando você tem um pedaço de terra, então dá pra fazer isso. Dá pra fazer isso. Tem até um pé de manga, ó, nascendo aqui, ó. Depois eu preciso tirar, ó, tá vendo? Nascendo da composteira. Então, assim, e você percebe, você enche aqui, dá uma semana, você volta aqui e já tá pela metade. Então, assim, os bichos têm livre acesso, faz parte desse sistema aberto. Você não precisa dar um start, tipo, colocar umas minhocas, não, um pouco de terra? Não, nada. Vai só jogando as coisas aqui, não precisa... A gente nem cobre. O pessoal fala, o certo é cobrir e tal, por conta de bicho, mas desse jeito aqui fica tão fechadinho, eu nem cobro com outras coisas, não cheira. Mas cobrir com o quê? Com palhada, às vezes o pessoal fala, com terra. E... Ah, tá, você cobre só com a tampa. Eu só cobro da... só com a tampa, é. Não ponho nada em cima, não. Ai, que legal, gente, um jeito fácil, você ter 1 metro quadrado de terra... fazer sua compostagem em casa, isso. Né? Isso. E aí a gente troca de lugar, assim, conforme aqui tá bom, eu ponho pra lá, eu tenho um outro balde ali ela também. Vai andando. Ela vai andando. Você pega ela e põe em outros lugares, entendeu? Você encheu, você põe em outro lugar pra fertilizar aquele lugar. Escuta, o fundo é vazado ou tem furos? Ele tem furos, o fundo, mais ou menos, dessa grossura aqui assim, ó. Sei. Os furos não são tão pequenos. Tipo um e se você quiser, você pode fazer na lateral e enterrar metade dela. Entendi. Tá. E faz na lateral também. Mas desse jeito vocês aqui. Vocês que inventaram esse jeito? Eu já vi outras pessoas fazendo também. Não foi a gente que inventou, não. Já vi outras pessoas fazendo com cano, com vaso. Dá pra você fazer com vaso. Se você quiser enterrar, dá pra você fazer muito legal também com vaso de cerâmica.
Você enterra o vaso de cerâmica, põe o pratinho por cima, ainda fica meio que decorativo. Você só abre ali, joga as coisas ali dentro. Que legal. E tampa. Acho é, mais porque simples. O pessoal, a maior preocupação é o cheiro. Bicho. E bicho que vai atrair, né? Uhum. Mas nesse caso o bicho não consegue entrar, só entram os micro-organismos benéficos por baixo. Por baixo, é. Né? Aqui a gente tem essa aqui, também tá coitada, tá meio feia, capenga. Né? Tá precisando de um lugar. Como é que você chama isso aí mesmo? É... Rosário. Rosário. Lágrima de Nossa Senhora. Isso. Aí, o pessoal, né, gosta muito pra fazer colar dela, que ela já vem polidinha, já vem furada, né? Ela é medicinal pra alguma coisa que eu não sei o que é. É, Chico? É, mas eu não vou lembrar agora o que que é. Aqui a gente tem uma citronela, que tá aqui no quarto da minha menina, né? A gente plantou ela. Aqui é tentativa de espantar os pernilongos. É, não adianta. Eu também acho que não adianta, não. Mas tudo bem. Tem gente que jura que adianta, né? Mas... virar simpatia e tudo bem. Pois né? É. Aqui a gente tem uma outra que é uma trepadeira. É uma pena que ela não tem flor, mas essa é a tumbeja. Ah, essa é a tumbeja azul? Isso, aquela que dá aquela flor meio roxa. Eu vou colocar, né, a imagem aqui depois. É, se come, né? Se come. Tem a flor é comestível, gosto de maravilhosa. Cogumelo, né? Maravilhosa, gosto de fungo, muito boa. Fungue, é. Você pode refogar ela e deixar congelado. Se você tiver bastante, você refoga ela com alho, com cebola, congela, deixa na geladeira, só quebra um pedaço e põe num arroz para fazer um risoto. Perfeito. Dá sabor de fungo. Quando sabor você não tem. Ela substitui muito bem. Ela não rende tanto por ser a folha. Então você pega aquela coisa de folha igual a espinafre. Pega aquela bacia e ela mingua, mas o gosto é bem acentuado. É bem acentuado. Bem legal. Essa também a gente vai botar para subir. Isso aqui é alguma coisa? Não. Essa aí nasceu também, a gente está esperando. Está esperando para alguém identificar. É. Eu acho legal esse jeito que vocês têm de deixar. Nasceu, vamos ver quem é. Vamos ver quem é. Vem nos visitar aqui. É, pois é. E dizem também, tem algumas pessoas que falam que geralmente a planta que nasce é o nutriente que você está precisando, né? Uhum. Então, aí a gente fica sempre procurando. Não é, Elisa? É já que eu libero seu pai, fia. Aqui, então, tá crescendo, tem algumas coisas aqui. As maravilhas. É, o hortelã do norte, né? É. E a Mirabilis, aqui a gente tem uma capuchinha que tá tímida, coitada. Gente, coitada, capuchinha. Tá meio machucada. Nem vendo ela. Aqui é o feijão borboleta também, ó. Uh-huh. As plantas estão competindo aí, a gente tenta melhorar, mas nem sempre a gente consegue melhorar o suficiente. Elas vão indo aí conforme as... Papai, olha pra a Polly. A Polly tá super linda com essa roupinha. A Polly tá nova que eu comprei. É. Peraí, filha, eu já vou ver com você. Aqui a gente tem as amigas suas, ó. Amigas minhas. As Chicos abelhas. As Chicas abelhas. Essa é uma abelhinha, já tá aí, as né? Chiquinhas. Você anda com elas? Essa daqui a gente tira geralmente por conta do fumacê, né, Chico? A gente ainda tem isso aqui em São José, a coisa mais retrógrada que eu já vi, uma cidade altamente tecnológica, ter um fumacê. E ontem tinha fogo no nosso jardim. É, Elisa? Tinha fogo? Como assim? Fogo? Virou? Tô, cheio de batom. No... Elisa, que história é essa de fogo no jardim, de verdade? Conta pro tio. Foi fogo no jardim, de verdade. Meu Deus, Elisa. Mas quem botou fogo? A minha mãe. Ah, a mãe. A mãe botou? É verdade. Conta aí, mãe. É porque confesse. O maracujá nosso secou. É. Não, nosso maracujá secou. E era um pergolado muito grande. Então ele ficou aqui, uma, tá vendo que tem ali, ó, dá pra ver o queimado ali na ponta do... Uhum. Ele ficou uma moita gigantesca e todo de galho seco. E aí eu fui dobrando, fui recolhendo conforme ele foi secando. Mas ainda era muita coisa pra eu conseguir carregar lá pro fundo das bananeiras. Aí eu pus fogo nele, aí eu recolhi a cinza e joguei no pé da bananeira a cinza. Foi o melhor que eu consegui fazer. Até queimou um pedaço meu manjericão ali. Eu fiquei tão chateada que as folhas ficaram escuras. Mas foi o jeito. Aí essa aqui ficou impressionada com a fogueira, né? Você nunca tinha visto fogueira aqui na cidade, né? Na roça sim, né? Mas na cidade não. Amor... Essa é pra de mata, ela me deu pra provar e ela foi no sal. Isso. Ah, florzinha, esse manjericão, amor. É uma delícia. Eu tirei hoje. Quer cedo. Provar? Esse aqui já tá há mais dias aqui secando. E esse aqui eu colhi hoje. Ele tá cheio de florzinhas, abelhinhas. Gente, eu vou fazer. Eu vou fazer, porque é sensacional, uma delícia. É bom, né? Muito bom. Cada manjericão tem um sabor diferente, todos, né? Todos, todos. Olha têm. Aqui, ó. Vocês estão secando aí? Pega, por favor. Vocês estão secando as folhas aí? Sim. Isso. Porque a gente está secando aqui. Aqui é o hortelã do norte, que eu já tenho seca, acho que não está em outra bandeja. O que vocês fazem com isso? E aqui o zata consome em casa. Consome em casa. É. Olha aqui o sal que ela fez. Ah, você coloca as florinhas. A flor. E passa o sabor.
Isso, passa o sabor, fica bem. Eu falei que esse aqui foi o experimento. Porque eu fiz só com a flor, eu não usei a erva seca, a folhinha dela seca. Como eu costumo. Eu fiz pensando mais em como ele ia ficar bonito mesmo. E ficou. É, e ficou lindo, bonito, né? É. Mas aí eu não sei o quão forte pega vai o ficar, aroma. É. Eu vou colocar no nosso. Experimento. Vou secar e vou colocar. Coloca. Aqui a hortelã que eu falei que já tá seca é essa aqui. Ela fica quebradiça. Só que eu já experimentei ela como essa chips. É a hortelã graúda, né? Essa é a hortelã graúda, essa aqui, né? Só é. Que... já bem seca, mas ela não é agradável de comer assim, aí eu faço dela um pó mesmo, bato, né, processo ela, fazer o pozinho, e aí a gente usa, bota no sal de ervas, ou põe na comida mesmo, né? Vamos continuar nossa viagem. Passa por essas aqui, Bia? Pode passar, sim. Esse aqui é que dá aquela flor branca, um cacho? Isso. Yuca, que se come. Sim, a flor dela. Ah, vocês sabem isso, que legal. A flor dela e o palmitinho também. O palmitinho também? Palmitinho também? É, essa parte aqui da flor mais jovem. Você pega a florzinha mais nova, aqui, tá vendo? Mais dentro dela. Mas e daí? Mas não tô conseguindo tirar. Ela não morre esse negócio? Não. Não, não é igual a palmito, então. Não. Palmeira. Essa não vai dar pra tirar. Você tem que pegar a folhinha quando ela tá mais jovem. Ó, essa mais do meio aqui, ó. Sei. Bem molinha que vai. Bem molinha, e aí você puxa. Aí esse palmitinho aqui, ó, você pode comer, ó. Ah, esse pedacinho. Uhum. Gosto de palmito, assim, um palmito até, plano. Até quanto que vai? Você come o quê? 10 centímetros? 5 centímetros? Até quando você achar meio agradável. Até essa parte branca aqui. Mais branquiçadinha, né? Isso. Então essa parte branca você pode comer. Gostoso. Yuca. Ah, é um sabor bem neutro, assim, de mato mesmo. Não tem de nada. Tira esse tampinho aqui, corta. E ela pode ser decorativa numa salada, assim? Pode ser decorativa, assim, numa salada. É. Ó, Chico. Ah, e ela tem uma gosminha, deve ser igual pro intestino. Uhum. É uma mucilagem, né? Ah, eu acho que numa salada com um temperinho... Nada um mal. Um azeitinho, orégano, né? É gostoso, eu acho bem saboroso. Ah, eu gostei. É gostoso, mano. Eu acho bem agradável essa gosminha. Achei bem legal. Eu acho que essa gosminha deve fazer um bem danado. É. O intestino deve ser bom. Aí aqui não tem outras ornamentais, né? Essa daqui que é um coco da Bahia. Ai, nossa, meu xodózinho esse aqui. Gente, mas ele vai querer sair daí já já, né? Já já. Já tá pedindo. Já tá pedindo pra sair. Mas a gente não esperava que ele fosse crescer tão rápido. Foi muito rápido. Minha mãe apareceu com esse coco aí, com uma folhinha assim. Onde? O Arthur plantou. Nasceu na casa dela, será? Não, ela foi visitar um tio dela, alguém, não sei o que, que ela não via há muito tempo. E ela viu e falou, olha que bonito. Ele falou, leva pra você, leva mais um monte lá brotando. Que legal. E ele falou, leva. Ela falou assim, não, só vou levar um só pra minha filha. Aí levou, a gente nem planta ele, né? Você só apoia ele em cima da terra e ele tá indo. Olha que beleza. Lembra as flores do curcúligo, né? Ele lembra. Que a gente viu ali, mas o curcúligo na realidade não é uma palmeira, mas a folha é muito parecida, né? Arthur, eu acho que ele... Passamos ali ao largo de umas plantas que nós não mostramos. Ah, essas aqui todas a gente não mostrou, né? É. Essa daqui é um tipo de coentro. Esse é coentro de caboclo, coentro do mato. Ele é igualzinho o cheiro do coentro. Eu conheço, ele tem plantado em casa. Ah, você tem lá deles? Tenho. Aqui a gente tem também nascendo uma orquídea, né? Uma urtiga, que também é comestível. As folhas são deliciosas, refogadas. Só que ela não é picante, né? Ela não é nem questão de que ela não é picante, né? Se você, ou você pode ferver... ela para retirar a pinicância dela, né? É. E tem também um pessoal que fala que ela é... O problema dela é o toque inadvertido. Então quando você raspa assim nela, sabe? Mas se, por exemplo, quando você raspa nela, ela pinica. Mas se você fizer isso aqui, ó... Porque aí a pele é mais grossa. Ó, entendeu? Acabou o espinho, ó. Você pode comer tranquilo. Entendeu? Não tem pinica, não pinica. Essa assim. Urtiga tem bastante lá no mar. Tem muito. Lá em São Chico tem no parque umas folhas enormes. E ela é, você pode pegar ela. É só questão assim, você tem que pegar mais firme ela. Você não pode relar nela. Entendeu? E a Neide Rigo também fala uma coisa também que é muito interessante. A Neide Rigo fala que ele pinica, mas só por 5 minutos. Então assim, você pode pegar e que ele vai pinicar um pouco e vai parar. É. Né? Essa daqui também é um outro tipo de cacto, se eu não me engano o gênero também é Ripsalis daquele lá. Ele também dá aquelas bolinhas vermelhas aqui que são comestíveis, né? É. Dá sim que são comestíveis. Ele é um cacto epífito. E aqui a gente tem um outro exemplar de covinha, né? Tá batendo aqui já no teto, mas é aquela mesma que a gente viu. Acho que aqui a gente tem... Aqui tem uma outra covinha. Aqui tem uma outra, que é essa que a Bia falou, que a gente deixa pra dar flor. Pra dar a flor e pra espalhar por aí.
Legal. Aqui a gente tem um, se eu não me engano, o gênero dessa orquídea é Epidendron, as flores são comestíveis, tá? Aqui a gente tem uma babosa também, muito se fala sobre comer babosa, sobre ingerir babosa, né? O pessoal costuma falar bastante, que é um santo remédio, faz bem. Minha recomendação e informação científica que a gente tem é para não comer babosa. Independente da receita, se a gente sabe mesmo que tem suco... Mesmo que deixe uma hora lavando aquela parte que é a lantoína, não sei da quanto? Mesmo assim. Mesmo assim, Chico. Assim, de pessoas assim muito confiáveis, a gente tem essa informação. A gente sabe que tem sucos, que tem esse conhecimento tradicional. Mas a informação verbal que a gente tem de pessoas muito conhecedoras do tema é que não se deve comer, né, Bia? A gente não indica pra ninguém babosa. Pode passar no cabelo, pode passar na pele. Uso externo, sim. No rosto, mas ingerir, não. Uau. Porque tem bebidas com isso. Tem suco industrializado. Tem, é coreano. Aham. Uhum. Mas a gente, a informação que a gente tem é que não se deve comer. Melhor não. Também melhor lá não. Da APTA, foi uma professora lá da APTA de Pinda que estuda especificamente a babosa. E eu fui perguntar pra ela sobre o consumo, porque muita gente pergunta pra gente, né? Pode consumir? E aí ela me falou, não recomende nunca que as pessoas consumam. Até porque entra na mesma questão, né, dos vários tipos diferentes. E aí, eu esqueci que eu tô de máscara, gente. Eu tava pensando, acho que mas você captou. Tem algumas... desculpa. Mas existem tipos diferentes. E aí, as substâncias de cada uma vão variar muito. E aí, de repente, mesmo né... Mesmo caso do arame, não interessa. Falando, mesma né? coisa Pai, do arame. Eu vou fazer uma colheita. Tem, tem. Tudo bem, o que você certa. Vai colher? Arame ela recomendou não consumir. Vamos ver ela colhendo. Você vai fazer o que com isso, Elisa? Você vai secar ou vai comer? Não é comestível. Não? Não é. Tem certeza? Não. Eu acho que esse aí... Fugiu, né? Falou e fugiu. Não é, não é, mãe. Tá bom, tudo bem. Acho que é porque ela não gosta, não é, né? Vamos finalizar, seu Arthur? Vamos passar por essa. O que falta mais aqui? Bia, você Oi? Quer dar uma olhada aqui? Não, você mostrou o coentro. Mostrou, estava mostrando o coentro. Tem o outro lá, né, ó. Tem o outro coentro lá, né? Então aqui a gente tem temperos, né, normais. Tem goiaba grande ali, ó. Também. Que tá bem na época. Aqui a gente tem sálvia, esse daqui é a couvinha. Aqui embaixo a gente tem o tomilho. Aqui tem um pé de mamão que está nascendo. Esse daqui é salsinha. Ou pode ser o coentro? Não, o coentro tá aqui. É salsinha esse. É, o coentro tá ali. E tem esse manjericão roxo. Já teve, deu flores e flores e flores, mais salsinha, mais pé de mamão, alecrim, hortelã. Aqui é o mesmo cará daquele outro que a gente mostrou lá dentro, roxo. Também nasceu, o cará moela roxo, né? E cará do ar roxo, tem esse formato aqui de coração. Aqui a gente tem um Orapronobis um pouco mais desenvolvidinho, mas a gente já mostrou lá. Agora eu gostei desse telhado aqui. É, esse foi o telhado verde que a gente fez aí pra nossa cachorrinha. A gente fez na época. E é legal que dá um isolamento térmico, dá, né, cara? Dá, com certeza dá. Fica muito fresco aí dentro. E o que vocês colocaram aqui? Só pedra ou botaram terra tem também? Tem pouquinha terra. Tem um saco de terra de 20 quilos em cima do telhado todo. Então é uma camada bem fina de terra com pedra por baixo. Isso é uma trapoeraba, né? É um tipo de trapoeraba, é o dinheiro em penca, né? Dinheiro em penca. Olha que lindo, gente. E olha que aí jeito a gente fácil. A gente fica caçando as suculentas aqui, porque ela vai cobrindo, vai né? Cobrindo, é. Ainda mais que o tempo tá muito chuvoso, aí o dinheiro em penca adora, vai crescendo mais. Aí eu fico abrindo assim pra suculenta aparecer, que a ideia é que elas venham mas ficou lindo, cobrir gente. Essa ponta. Pra pequenas áreas assim, acho que é legal, é. Né? Gente, de mostramos paranda, tudo já, será? Né? Sobrou. O pepininho você não mostrou. O pepininho. Mostrou. Gente, mas como que eu vou achar o pepininho aqui? Não o pepininho são esses coraçõezinhos aqui, ó. Será que eu consigo filmar? Esse aqui é o pepininho, ó. Hoje mesmo eu vi um pepininho penduradinho por aí, mas não isso sei... Isso aí porque... quem é da roça conhece. Com certeza. Isso se come o pepino ou come-se também o... As folhas. Também pode comer as folhas, principalmente ponta de galho, né? Uhum. De cambuquira. Cucurbitácea tem as cambuquiras né? comestíveis. Aí o pessoal briga, né? Não, cambuquira é só da abóbora. Então assim, a gente fala, das cucurbitáceas,
as pontas de galho, a gente pode chamar, né? Pode chamar como cambuquira e pode comer do mesmo jeito que come a cambuquira da abóbora. Gente, mas o pepininho é muito interessante. Vocês têm mais espaço aqui ainda para plantar, na verdade, né? Tem. Olha esse aqui, espaço, ó. Ele era o maracujá, né? A gente, aquilo é o que restou do nosso maracujá. Aqui era um espaço todo coberto, até aqui a ponta por isso das que pedras. Tá livre aqui. Era o nosso pergolado. E aí, com esse tempo tão chuvoso, mesmo a gente tendo tratado a madeira, ela não aguentou e caiu. E aí o nosso maracujá machucou, a gente podou ele de tudo e pendurou ele ali para ele se recuperar e a gente fazer um pergolado novo aqui. Essa aqui é a ideia, legal. Que era um espaço que a gente mantinha muitas mudas sombreadas, então planta nova ficava aqui embaixo. E a gente usava o espaço para sentar com um amigo, para receber uma visita, para trabalhar em dia de sol, assim, era muito agradável. Falar nisso, vamos para a sombra? Vamos, porque aqui tá demais, né? É, tá bem forte. E aí tem essas bonitas que nascem aqui, quem ó. Quem aguenta são essas moças aqui. A gente deixa. De manhã, ela dá a florzinha bem pequenininha. Essa é bem a Portulá coleracea mesmo, que é a beldroeguinha mais mateira, que tem a florzinha amarelinha miúda. Uh-huh. É muito boa essa daí. A da goiaba grande lá que você não mostrou, né? Acho que só ela. A folha larga? Ali, Eu já mostrei uma outra ali no meio do caminho que você... Ali tem só mais um pé de jussara, né? Só. Tem, verdade. Aquela que tá ali na Jussara. Palmeira grande. E ali, o que a gente não falou, o tal do feijão espada. Olha como é que ele tá subindo ali, ó, no telhado. É aquele ali? É aquele ali que tá subindo. Ele dá a vagem desse tamanho aqui, ó. Mas e esse feijão espada é o que dá aqueles feijõezões grandões? É, cor de rosa. É o maior feijão do mundo. E a aquilo? Gente tá esperando dar. Tem que fazer um procedimento especial pra comer, não? Pra cozinhar, sim. Ele precisa de muito mais molho que o feijão normal, mais cozimento também. E aí, geralmente, a gente tira a casquinha dele. Ele tem uma película mais grossa. E aí, a gente retira essa película. Mas não é obrigado também. Pode comer com ela. Já experimentei com. É que é mais agradável comer só o miolinho dele mesmo. Joga fora a água. E a base isso, também, joga né? fora. Troca a água várias vezes, de um dia pro outro, até você poder cozinhar. E aí, mesma coisa, pressão. Bastante. Né? Bastante tempo ele fica. Legal. Mas é muito interessante porque é um feijãozão, então dá para fazer pratos diferentes com ele. E aí você não precisa também comer em grande quantidade, né? Porque a gente tem costumes, né? Assim, como arroz e feijão são muito corriqueiros, muito tradicionais pra gente, a gente tem o hábito de comer todos os dias e muitas vezes grande quantidade, né? Só pensar numa marmita, a quantidade de arroz que vem, né? E aí se a gente considerar que existem tipos diferentes de arroz e feijão, tamanhos diferentes, né, texturas, a gente começa a entender que essa variação ela é bem interessante pra gente também, pra gente não se exceder, né, em comer algumas poucas coisas. A gente come em excesso variedades limitadas de alimento, e isso não é interessante. Podia comer mais. E nem pra terra é interessante, porque a gente acaba estimulando uma produção em larga escala, né? E o solo sofre com essa monocultura, né? Legal. Bia, você não quer ficar do lado do Arthur ali para nós encerrar? Com certeza. Fica aí que eu já filmo vocês. Ó, gente, eu achei ótimo fazer esse passeio, aprendi muito, né? E eu queria que vocês falassem, ficou alguma coisa para ser dita daquilo que vocês fazem. Vocês têm o canal Mato no Prato, tem no Instagram Mato no Prato, tem o site Mato no Prato e tem os produtos que o Arthur falou que vocês vendem também, né? Sim, sim. Esses produtos ele falou que são ervas secas, sementes... O que mais? Sal de ervas. Caponata de umbigo de bananeira. Tem também alguns livros que a gente tem na nossa loja. Material educacional. Nossa camiseta, modelo novo que a gente tem. Ah, é o modelo. Camiseta. Modelo novo, é um modelo camiseta bem fininha, boa pra usar num dia de campo, no meio do mato. Calor. Também tá disponível lá. Legal. E o que mais pra falar é chamar o pessoal pra seguir a gente também no YouTube, isso, né? Aí, se inscrever lá no canal, acompanhar. A gente tá fortalecendo essa parte agora do YouTube, é bem legal. Vamos, né, postar bastante receita, bastante vídeo de receita, com essas plantas assim que a maioria das pessoas tem no quintal e insiste em arrancar e não comer. Pensa que tá perdendo, né? Tá perdendo, tá jogando comida fora. Isso aí. Não conhece, né? Olha e não sabe o que é. Não sabe o que é. E tem algumas que são muito fáceis. Muito fáceis de reconhecer, dá para olhar com bastante cuidado e dá para incluir bastante... Que aguentam qualquer clima, qualquer, né? clima, qualquer tipo de solo, e que dá para incluir aí na alimentação, aí tanto das crianças quanto dos adultos. O mais legal é que a maioria dessas plantas,
Ela não precisa, são rústicas, não precisa de cuidado, gente. Uhum. Sim, né? E elas crescem insistentes. A pessoa arranca, ela cresce de volta novo. Volta lá, E aí e eu falo, se é comida, então você tá rico, né? Porque você não precisa nem ir no mercado comprar. Falou do dinheiro, né? Exatamente, esse é o dinheiro, esse é o dinheiro, né? Essa é a riqueza. Porque legal. Você não precisa despender. Você pode, né? A gente sempre fala sobre isso. Não é sobre você não comprar mais um alimento, não comer mais num restaurante que você gosta ou qualquer coisa do tipo. Mas é sobre você abrir os olhos para as possibilidades que são muito maiores do que a gente é criado acreditando. Muito então, legal. Antes, se a gente for pensar assim, a gente mesmo aqui, que eu e a Bia, né, por exemplo, tem mais de 3, 4 anos que eu não vou no mercado e compro um pé de alface. É mesmo? Não que eu não como, mas a minha salada, assim, de longe já ficou alface, a gente nem folhagem, a gente já dispensou, assim, de comprar. De vez em quando a gente ainda compra uma couve, porque aqui a gente percebe que a couve e a lagarta adora. A couve e a lagarta adora, elas brigam aqui com a couve e a capuchinha, então a gente vai... A gente já teve muito, mas agora não. Porque a gente já tem as outras, né, falar de couve, vamos comer a taioba, vamos comer a bertalha. E assim vamos. Aí a Betalha, pode ver. Gostoso, tamanho daquela folha que vocês têm aqui. Uhum. Duas já dá para almoço. Falar em almoço, você fez uma torta. Fiz um brunch, né? Fiz um lanche de almoço aí pra gente. Uma torta recheada com a caponata do Mangará. Mangará? A nossa receita especial com o umbigo da bananeira. Mangará? O Mangará é um jeito de chamar o coração da bananeira, né? É um jeito curto de chamar o coração da bananeira. E também era pro nobis, então uma torta muito simples, eu ensinei, inclusive tem o vídeo de uma live nossa no canal do Mato no Prato, então já tem a receita lá para quem quiser fazer a torta, e ela tá lá esperando, a gente deixa esfriar um pouquinho para atacar, vamos lá? Vamos embora. Bora. Mato no Prato. Simbora, neguinha, comer nossa vamos torta? Vamos comer? Oba! Nossa, uma delícia. Tá boa, tá temperadinha, né? Eu belisquei ela aqui. Nossa, que delícia. Muito bom. Eu tô ansiosa pra saber. É uma torta de liquidificador de atum com um gosto de mato. Uhum. E é isso mesmo. Tá uma delícia. Gente, tá muito gostoso. Muito. Tá molhadinha. Olha, eu tenho mato, não tem em todos os lugares aqui, ó. Uhum. Você acha que rola fazer ela com farinha de arroz? Uhum. Você pode também... combinar, foi uma dica que uma moça deu nos comentários, combinar a farinha de arroz com a de aveia. Ó, faz ela, tá filmando ela. Fala de novo, amor. Essa torta pode ser feita com a combinação da farinha de arroz e a de aveia, a aveia bem fininha. Show. Que ela dá essa leveza, a aveia tem, né, uma gominha, né, ela tem uma certa mucilagem, então ela vai dar umidade também. Bia, então faço na proporção que tá lá, eu divido, não sei quanto que vai de farinha, mas aí eu divido, metade aveia, metade farinha de arroz. Pra uma torta que eu fiz uma versão pequenininha, eu uso uma xícara, então você faz meia xícara de farinha de arroz, meia xícara de aveia bem fininha, farinha de preferência. Ai, vou fazer. Isso. Ou a gente pode também usar a farinha da Ora Pronobis. Ela não é tão fácil de encontrar, mas é uma folha que nem vocês viram lá fora, eu secando o guaco. Às vezes eu colho, seco, e aí a gente processa, ela faz um pozinho. Aí eu uso, ou ponho no sal de ervas o pozinho dela, ou também dá pra usar. Também, dividindo em proporções com outras farinhas pra fazer bolo, pra fazer torta, uma boa. Ah, é legal, eu vou fazer. Gostei demais. A gente vai experimentando assim, né? Vai provando. E o Chico continua não, ali. Não, o Chico vai fazer uma coisa que raramente ele faz. Que nem Chico, vai esperar a anfitriã. Ah, põe mais um pedaço. Me divide comigo. Então vamos comer metade pra cada um. Eu nossa, fiz tá pra boa. Vocês essa torta, gente. Segundo você pedaço, ó. Tá muito boa. Metade pra um, metade pra outro. Isso nossa, quer dizer que está boa. Deliciosa. Façam nas suas casas, isso, vocês vão adorar. Isso é bom da gente comer na casa dos outros, porque a gente fica com vergonha e não come o inteiro. Porque se a gente faz em casa, a gente come inteirinho, né?
Não sobra nem o cachorro. Na casa dos outros a gente fica assim, ah, vai ficar feio, né? Eu não tenho esse problema, gente. Eu também não tenho esse problema, eu sou um filamóia, viu? Eu falo pra vocês, eu fico até com vergonha. E eu fiz pra vocês, então fiquem à vontade com o mesmo. Nossa, onde eu vou, tiver uma comida, é o que eu sempre falo. Se você não precisou pagar pela comida, e se você não precisou pagar pra, e não precisou fazer ela, a comida vai ser maravilhosa de qualquer jeito. Mais gostosa, fica, né? Mais gostosa. Se você não tiver que lavar a louça, então, nossa senhora, aí acabou. Que tempero é esse, hein? Que tempero é esse, né? É verdade. Já comi mais agora, amor. Agora sou eu que vou comer. Ai.